Tribunal Regional do Trabalho da Terceira Região. Alguma comunicação? Senhor presidente, só me permite um minutinho? Sim. Por gentileza, eu gostaria de registrar a presença dos alunos do Centro Universitário UNA, do qual eu trabalho. Estão aqui hoje acompanhados da advogada e professora doutora Marcela Pagani. Então, gostaria de dar as boas-vindas aos alunos, dizer que realmente é uma oportunidade ímpar poder participar de uma sessão de julgamento nesse tribunal. Então, eu gostaria de deixar registrado o meu abraço pedagógico a todos os alunos aqui presentes e a certeza de que muito será produtiva essa passagem na assistência hoje do processo de julgamento da terceira turma. Um abraço à professora Marcela Pagani pela iniciativa de trazer os alunos e de estar aqui comandando essa turma tão ávida pelos conhecimentos jurídicos. Abraço a todos. Sejam bem-vindos, façam bom proveito. Registro também o meu apreço pessoal à pessoa da eminente professora doutora Marcela Pagani. Senhor presidente, eu queria registrar, se possível, o falecimento do nosso colega, doutor Marcelo Pedrosa, semana passada, e que deixou a gente todos consternados, foi uma morte precoce, e, se possível, comunicar à família os nossos sentimentos. Registramos com pesar, faremos a comunicação. Senhor presidente, com adesão dos advogados, do OAB, e meu nome pessoal, o Marcelo, que a gente conhecia como China, é meu colega de turma, meu amigo pessoal, estudei 5 anos na faculdade com ele, com muito pesar também, em nome dos advogados do OAB. Obrigado. Está registrado. Submeto os colegas à apreciação da ata da sessão anterior. Não havendo objeção, está aprovada. Tem alguma retirada de processo? Tem. Passo a palavra à secretária da turma para comunicar às partes presentes e seus advogados os processos que estão sendo retirados de pauta. Processos que estão na sustentação oral, que serão adiados para a semana que vem, com preservadas as inscrições feitas. Número, sala de sessão, relator, juiz convocado, Delane. Número 44, RO 11.141-75-2017. Inscritos, doutores Alex Novaes, Antônio Fabrício Gonçalves e Mário Henrique Nogueira. Adiado para a semana que vem. E também adiado o 10 da pauta, relator, juiz convocado, Delane, RO 10.066-46-2018. Inscrito, doutor Rafael Grumbaum. Esses dois estão na sustentação. Se não está na pauta, retira também. O sobrestamento? No caso de... Senhor presidente, nesse caso aqui, se trata de uma divergência levantada pelo ilustre colega, doutor Márcio, e a respeito do sobrestamento seria o tema 1046 do Supremo Tribunal Federal. Eu analisei os autos, realmente a matéria diz respeito à convenção coletiva, acordo coletivo, limitação de direito previsto então, em lei. Então está sobrestado. Que, não está na pauta, não. É o 24, doutor Delane. Não está na inscrição. Mas está na pauta. É o sumaríssimo 10.460-12. Chamaremos agora os processos que estão na pauta de sustentação oral à distância. Primeiramente, a sala de sessão, relator, desembargador Milton, processos de Uberlândia. Número 8 da pauta, RO 10.119-70-2018. Está inscrita a doutora Vanessa Lemos Rebelo. Está presente no foro de Uberlândia. Conheço os recursos interpostos pela reclamante, pela quarta reclamada, pelos primeiro, segundo e terceiro reclamados. No mérito, nego provimento ao recurso da reclamante, dou provimento aos recursos interpostos pelas quartas
pela quarta reclamada, pelos primeiro, segundo e terceiro reclamados, para modificar, para determinar o retorno dos autos para modificar o acórdão recorrido e reformar a sentença na parte que declarou a ilicitude da terceirização, declarou o vínculo jurídico de emprego com o primeiro reclamado e excluída a condenação, pagamento de horas extras, sábados em dobro e reflexos. E concedo a palavra à eminente advogada doutora Vanessa Dias Lemos Rebelo. Excelência, gostaria apenas de elucidar se foi determinada a responsabilidade apenas subsidiária por parcelas eventualmente remanescentes. Neste caso, eu vou aguardar eventual voto divergente, pedindo para constar meu nome no ato de julgamento. Eu peço vênia, mas não há nenhuma insurgência de nenhuma das partes recorrentes em relação à responsabilidade jurídica, à eventual responsabilidade jurídica. Mas, na omissão, sendo lícita a terceirização, a responsabilidade é subsidiária. Ok, eu vou então aguardar eventual voto divergente, pedindo para constar no mandato de julgamento. Trocamos o resultado da unanimidade. Seguinte. Sala de sessão. Relator, juiz convocado Delane, número 32, RO 10.608-71-2016. Doutora Vanessa está presente pelos reclamados recorridos. 32, RO 10.608. Convoca, doutor Delane. Senhor presidente, aqui estou conhecendo do recurso ordinário interposto pela reclamante. No mérito, estou dando parcial provimento ao apelo para decortar da respeitável sentença de origem a condenação da autora ao pagamento de honorários sucumbência. Concedo a palavra à eminente advogada doutora Vanessa Dias Lemos Rebelo. Da mesma maneira como o voto me atende, eu vou guardar eventual voto divergente, pedindo para constar meu nome no ato de julgamento, por favor. A divergência? Da minha parte, não. Proclamo o resultado à unanimidade. Ok, muito obrigado. Bom trabalho a todos. Bom dia. Agora, a próxima é Fabriciano. Processo, sala de sessão, relator, juiz convocado, Delane, número 21, sumaríssimo 10.402-68-2019. Está presente no foro de Fabriciano, doutor Jeremias Dias, pelo reclamante recorrido. Sumaríssimo 10.402. Convota, doutor Delane. Pois não, senhor presidente, aqui estou conhecendo o recurso ordinário interposto, no mérito, negando-lhe provimento, mantendo a respeitável sentença por seus próprios e jurídicos fundamentos. Concedo a palavra ao eminente advogado, doutor Jeremias Ferreira Dias. Excelentíssimo senhor presidente, excelentíssimo senhor relator, demais desembargadores e todos os demais presentes. Considerando que o voto caminha no sentido que já aguardava, no sentido da justiça, eu agradeço a manifestação do relator, com a qual concordo inteiramente, e desejo bom trabalho a todos. A divergência? Não. Da minha parte também não, proclamo o resultado à unanimidade. Boa tarde. Seguinte. Preferência legal, prioridade. Tá. Preferência legal, sala de sessão, juíza convocada Maria Cristina, processo número 4,
AP 10.166/40/2018. Está presente, doutor Laí Freitas, pelo reclamante agravante. 4 AP 10.166. Como vota a doutora Maria Cristina? Pois não, presidente. Rejeito a preliminar de não conhecimento do recurso por ausência de delimitação de valores e de matérias, aduzida em contraminuta pelo agravado. Conheço do agravo de petição e, no mérito, nego-lhe provimento. Custas pelos executados agravados no valor de R$ 44,26. Concedo a palavra ao eminente advogado, doutor Laí Freitas. Excelência, presidente da Igreja Turma, senhores membros da mesma turma, lamentavelmente há um equívoco de relatoria nesse feito, porque esse feito é manifestamente procedente ao agravo interposto, uma vez que a sentença de primeiro grau não se fez correta. Portanto, vamos nos permitir ler apenas dois aspectos que são fundamentais para que Sua Excelência, juíza relatora, resolva e altere o seu voto, como os demais membros da Igreja Turma julguem procedente o agravo. Em primeiro lugar, o julgamento de primeiro grau ocorreu fundado na inexistência de fraude à execução. Ora, data máxima vênia, não há ausência de preenchimento dos requisitos para a fraude à execução. Por quê? Mesmo porque o fato é singular. No momento em que houve a renúncia da executada, dispondo dos seus bens para o monte, ela já era executada há muitos anos. Em primeiro lugar, portanto, só por esse aspecto já existe a fraude à execução. Em segundo lugar, na realidade, o que ocorreu é que, no momento em que ela declarou a sua renúncia e abriu mão dos seus bens em benefício dos dois irmãos vendedores do mesmo imóvel pelo qual ela renunciou, ela o fez de forma, evidentemente, abusiva nos termos legais. Por quê? O óbito da mãe ocorrendo, ela passou a ser proprietária daquela cota parte correspondente à sua herança. E assim ela não poderia, evidentemente, renunciar, doar, transferir qualquer coisa no mesmo sentido que lhe pudesse permitir fazer com que os irmãos e o pai viessem a ter a vantagem de poder vender o imóvel. A renúncia foi pré-combinada exatamente com esse aspecto, com o aspecto de que o imóvel que não podia ser vendido poderia, com essa renúncia, passou a ser. Em segundo aspecto, mas o juiz de primeiro grau argui, então, que o documento não estaria corretamente formatizado e apelou para o artigo 792, item 2 do CPC. Quando, na verdade, no caso, o que se aplicava era a perfeição desses documentos fundado no Código Civil, artigos 217, 18 e 19. Portanto, data máxima vênia, nesse primeiro aspecto, está regularmente comprovada a fraude à execução.
em segundo lugar, para julgar ainda mais forte a sua negatividade com relação à oposição à venda, diz Vossa Excelência de primeiro grau de que houve uma presunção de boa-fé. Ora, data vênia, data boa-fé não se presume em hipótese nenhuma. Data vé é provado. A parte que adquiriu aquele bem e não tomou os cuidados de verificar perante os registros imobiliários ou outros cartórios pertinentes ao caso, é porque ela, então, não cumpriria a exigência legal de ou declarar expressamente ou comprovar expressamente a boa-fé. No caso, então, a compra, além de fraude e execução, passou a se tornar também sob o aspecto da má-fé. O comprador e os vendedores não provaram por documentos ou por outro aspecto positivo a existência de boa-fé na transição ou na transcrição ou na transferência do imóvel que não poderia ser vendido porque pertencia à executada e ela já era executada há muitos e muitos anos. Portanto, espera-se a reconsideração do voto excelentíssima juíza, desembargadora, relatora e com acompanhamento dos demais membros da Igreja Turma. Mas caso sua excelência, a relatora não queira reconsiderar, que os demais julgadores, desembargadores, deem provimento ao agravo para declarar venda viciada, venda maquinada, e objeto arranjado, negócio obscuro. Data máxima vênia é o que se espera seja declarado por essa Igreja Turma. Doutora Maria Cristina. Pois não, presidente. Eu cumprimento o doutor Lair pela brilhante sustentação oral, mas não vejo como mudar a minha proposta de voto. E o faço em razão de que consta de registrado na matrícula do imóvel R9 que, após a morte da genitora da executada Valéria, a partilha do bem deu-se entre os adquirentes Francisco Gabriel Costa Vasconcelos, Gabriel Ulisses Mota Vasconcelos, Renata Mourão Mafra, Francisco Gabriel Costa Vasconcelos Filho, Miriam Perona Costa Vasconcelos, não constando qualquer referência executada como proprietária do imóvel ou mesmo quanto à renúncia operada durante a partilha. Ademais, o embargante coligiu aos autos os recibos de transferência bancária para pagamento do imóvel, assim como todos também a guia de IPTU de 2015, que não faz qualquer referência à executada Valéria. Eu estou coadunando com o entendimento de primeira instância no sentido de que a senhora Valéria não chegou a ser a proprietária do bem constrito. Ademais, há de se enfatizar que a presunção da fraude à execução prevista no artigo 792 do Código de Processo Civil de 2015 é relativa. Se a data da alienação do bem não havia qualquer impedimento legal para fazê-lo, não se pode presumir a má-fé do terceiro adquirente. Por certo, a ausência de registro da execução transfere ao credor o ônus de demonstrar que o terceiro adquirente tinha ciência da fraude perpetrada pela executada e pelos seus familiares, situação não configurada nestes autos. Por fim, eu registro ainda que essa questão já foi enfrentada com relação à fraude dos familiares, mas não especificamente em relação à hora executada, senhora Valéria. Então, eu peço vênia ao eminente advogado e mantenho a minha proposta de voto. Convota a doutora Delane. Estou acompanhando. Convota a doutora Márcio. Também acompanhando. Então, proclamo o resultado à unanimidade. Uma boa tarde. Seguinte.
preferência. Excelência, pela ordem, como ficou o jogo? O resultado é unanimidade. Negado por unanimidade. Negado provimento, unanimidade. Processo seguinte. Preferência regimental, advogado fora da região metropolitana, sala de sessão. Sala de sessão, juiz convocado Delane. Número 45 da pauta, RO 11.240-03-2018. Está presente Dr. Alberto Brant Caldeira, pelo reclamante recorrente. 45, RO 11.240. Como vota, doutor Delane? Só um minutinho, senhor presidente. Estou conhecendo os recursos interpostos pelas partes, no mérito negando provimento ao apelo da reclamada e dando provimento parcial ao recurso do reclamante para condenar a ré ao pagamento de reflexo do adicional de periculosidade em horas extras pagas, diferenças de horas extras pagas pela integração do adicional de periculosidade em sua base de cálculo, mantidos os valores habitados à condenação e as custas processuais por compatíveis. Você dá a palavra ao eminente advogado Dr. Alberto Brant Caldeira. Boa tarde, excelentíssimo presidente e aos demais componentes da turma, a quem eu cumprimento aqui na pessoa do excelentíssimo desembargador Dr. Delane. E eu venho aqui pedir a reconsideração do voto do excelentíssimo desembargador, bem como dos demais componentes que acompanhem o raciocínio que aqui irei expor, pela seguinte razão. A empresa reclamada aqui, cujo qual se trata da Vivo, que é uma empresa de caráter multinacional, possui no seu quadro de funcionários em Minas Gerais 4 únicos e exclusivos funcionários que são responsáveis por todas as torres de telecomunicação de Minas Gerais, que são aproximadamente 1.000 torres. Esses 4 funcionários, eles comandam toda a equipe técnica em termos de manutenção preventiva e corretiva dessas referidas torres. Ou seja, a qualquer momento que der qualquer problema, pane no sistema, são acionados esses referidos 4 funcionários. E aí nós temos a seguinte situação. É obrigatório que a empresa guarde e mantenha em seus documentos os cartões de ponto do funcionário, cujo qual ela não juntou nos autos. O que que a empresa juntou nos autos? Relatório de ponto. E pior, esses relatórios de ponto são emitidos e foram emitidos após a dispensa do empregado e após o ingresso da presente ação. O reclamante não reconhece os referidos cartões ou relatórios de pontos como verdadeiros. Ademais dessa situação, e só aí já seria motivo para a inversão do ônus da prova, até mesmo porque os referidos relatórios de pontos juntados não possuem qualquer assinatura do mesmo, o reclamante juntou, o recorrente, juntou no documento de ID E8CB245 um relatório de ponto da época, devidamente assinado pelo mesmo, cujo qual, inclusive, se encontra com marcação britânica, razão pela qual provavelmente a empresa não juntou os documentos originais devidamente assinados pelo reclamante. Mas se não bastasse toda essa situação referente a esses cartões de ponto, ainda assim nós tivemos o trabalho de demonstrar que os relatórios juntados pela empresa não refletem a realidade. Conforme se verifica, inclusive, no mês de abril de 2016, verifica-se que no relatório de ponto existia apenas a marcação de 2 horas e 30 minutos extra. Já na folha de pagamento do referido mês existia o pagamento de 9 horas e 50 minutos, ou seja, totalmente divergente do cartão de ponto. Além disso, verifica-se também no documento de ID D581C93, de 4/2 de 2014, e-mail do supervisor desses referidos 4 reclamantes, 4 funcionários, aliás, que proibindo os funcionários a marcar horas extras porque não estava sendo possível retirá-las do cartão de ponto. Ou seja, comprova que a reclamada já vinha fraudando os cartões de ponto das partes, dos seus trabalhadores. Isso
por si só já deveria ser motivo para a inversão do ônus da prova e não ser acolhido os mesmos. Além disso, existe o documento também de D6471CDD, que são acionamentos via SMS, que ocorria ao longo de todo o período noturno e todo o período posterior à jornada de trabalho, onde os mesmos eram acionados para resolver todos os problemas referentes às referidas torres. Ressalta-se que, além dos funcionários ter que gerenciar todas as equipes técnicas terceirizadas com manutenções corretivas, preventivas e por aí vai, os mesmos também tinham que se deslocar em cidades, torres de outras comunidades em casos específicos para tomar as providências cabíveis, cujo quais os técnicos terceirizados não conseguiam resolver. Então, por esse documento de SMS, verifica acionamentos meia-noite, 11 horas e por aí vai, cujo qual não está constando os referidos acionamentos nos referidos relatórios de pontos juntados pela empresa. Então, esses relatórios são falsos, não deveriam jamais ser acolhidos e deveria ser invertido o ônus da prova com relação à jornada de trabalho. Mas, ainda que assim não fosse invertido o ônus da prova, o reclamante levou testemunha que comprovou a jornada de trabalho. Não foi contraditada essa testemunha, a empresa acolheu, não levou qualquer outra testemunha para fazer contraprova e não há motivo nenhum para ser desconsiderada a referida testemunha. É, a MM juíza de primeira instância alegou que a testemunha não estaria dizendo com a verdade, porque a jornada que ela alega seria impossível. Ora, escolhendo os magistrados, impossível é uma questão muito relativa, porque sabemos que, após a jornada padrão, que era o que era assinalado nos referidos cartões de ponto, os mesmos eram acionados o tempo todo e tinha que se deslocar. Só que, logicamente, isso pode ocorrer durante 10 minutos, 20 minutos, meia hora, naquele período noturno, mas era frequente diariamente, porque eram quatro apenas funcionários para tanto. E, como muito bem dito pela testemunha, a média desse tempo de acionamento, juntando todos esses acionamentos após a jornada de trabalho padrão, consistia em 5 horas diárias. E nos finais de semana, cujo qual a sede que eles ficavam trabalhando era fechada. Então, como era fechada, eles eram acionados em casa. E tinha que se deslocar às torres, à própria sede da empresa, para resolver problemas referentes a isso, bem como acompanhar todo o serviço realizado, prestando relatórios aos supervisores. Agora, tudo isso indica, e conforme restou provado através das provas documentais anexadas nos autos, que houve uma fraude por parte da empresa com relação à questão da jornada de trabalho. O reclamante provou, através da demonstração dos documentos e também através da testemunha, a jornada que realizava, e mesmo assim não houve o acatamento. Ainda assim, mesmo que não haja a modificação do voto referente a isso, o que entendemos nós que não seria crível, vejamos que o controle de jornada de ID87-CALD, saldo de horas extras do mês 7 de 2017, que é o último mês de trabalho, não tem qualquer pagamento das referidas horas extras, nem no contra-cheque, nem no termo de rescisão. Deveria, no pior das hipóteses ainda, ter sido condenado às referidas horas extras do referido documento. Bem como o extrato de banco de horas que consta nos autos, não há qualquer pagamento das referidas horas extras, que é o documento de folhas, que é o extrato de banco de horas de ID696D309. E também não há pagamento das referidas horas. Então, eu espero que seja reformada aqui essa situação referente à questão das horas extras, por uma questão de direito e por estar devidamente provado nos autos, e que seja invertido principalmente o ônus da prova, mas que seja acatado, no pior das hipóteses, a 5 horas extras em média. Com relação à equiparação salarial, que é outra matéria de recurso, a lei determina que seja, para tanto, apenas a mesma função, identidade de produtividade, qualidade técnica, perfeição. E isso restou provado através da testemunha, que alegou claramente que todos os quatro funcionários exerciam as mesmas atividades, com mesma produtividade e mesma qualificação técnica, bem como foram contratados em mesma época. Agora,
o fato da referida, do referido paradigma ter um curso superior não quer dizer que o mesmo produza de forma diferente pelaquela função cujo qual os quatro eram contratados. Então, o cargo pelo qual estava nomeado era apenas para cumprir tabela. Então, eu peço, Vossas Excelências, que data vem aqui o nosso entendimento, que seja reformada a decisão de primeira instância para acolher as horas extras pleiteadas, bem como a inversão do ônus da prova e majoração dos honorários advocatícios. Obrigado. Doutor Delane. Senhor presidente, em face da aguerrida sustentação oral do ilustre advogado, que me chamou a atenção para alguns pontos em relação à questão das horas extras, eu vou realmente retirar o processo de pauta para analisar melhor alguns pontos levantados aí pelo advogado. E, nesse caso, aí ficaria adiado para... Retirado. Próxima sessão de almoço. Não a próxima, a seguinte. Dia 29, em janeiro. Retirado de pauta. Isso, retirado de pauta, tá? Para melhor análise. Agradeço, excelência. Então, fica adiado. Seguinte. Acabaram as referências, agora sala de sessão. Relator, desembargador Milton. Processo número 22, RO 10.373/76/2019. Há dois advogados presentes, Dr. Hugo Leonardo Teixeira, pela reclamada recorrida, e Dr. Cristiano Carneiro de Brito, pelo reclamante recorrente. 22, RO 10.373. Conheço o recurso interposto pelas partes. No mérito, nego provimento ao recurso do reclamante. Dou provimento parcial ao recurso das primeira e terceira reclamadas para condenar o autor ao pagamento de honorários advocatícios aos procuradores das reclamadas no percentual de 5% fixado em sentença sobre os pedidos julgados integralmente improcedentes, observando-se quanto à exigibilidade o disposto no artigo 791-A, parágrafo 4º da CLT. E concedo a palavra inicialmente ao eminente advogado do reclamante recorrente, Dr. Cristiano Carneiro de Brito. Boa tarde, excelentíssimos desembargadores. Venho pedir a reconsideração do voto do relator e eventuais votos no mesmo sentido, visto que, apesar do contrato de prestação de serviços contábeis, o qual não passa de mera formalidade e nunca foi respeitado, ele previa as obrigações do contratado, abre aspas, apuração de balancete, elaboração de balanço, imposto de renda à pessoa jurídica e estruturação de registros fiscais como pessoa jurídica. Além disso, previa nesse contrato, na cláusula 2, os serviços que os serviços seriam executados nas dependências da contratada, ou seja, supostamente na dependência da suposta empresa do reclamante. Ocorre que, diferente disso, as funções do reclamante iam muito além do que as de um simples contador. Restou claro, ao longo do processo, que ele possuía um cargo de alto escalão dentro da empresa, fazendo funções extremamente complexas e divergentes daquelas previstas no suposto contrato. Vejamos como, por exemplo, passagens de provas produzidas nos autos, como no depoimento do preposto das recorridas, quando afirma, abre aspas, que o reclamante ia até a primeira reclamada todos os dias e que o reclamante tinha horário fixo de trabalho de 7h30 às 17h. Novamente, no depoimento desse preposto, ele informa, abre aspas, que nos últimos 3 anos a empresa cedeu um veículo para uso do reclamante. Verifica-se ainda que o reclamante utilizava um e-mail com assinatura da empresa constando a função de controller, o qual o e-mail era o nome dele, @ o nome da empresa, mde.ind.br. O mesmo e-mail utilizado pelos donos da empresa e todos os outros funcionários. Deve-se destacar ainda na prova testemunhal produzida que a própria depoente era
era subordinada ao reclamante. Ela ainda afirma que existiam outros funcionários dentro da empresa, contratados pela empresa, subordinados ao reclamante. Então, vejamos, abre aspas, que a depoente era subordinada ao reclamante nos últimos 6 meses. Fecha aspas. Abre aspas, que havia em torno de 12, 13 funcionários da primeira reclamada subordinados ao reclamante. Nesse mesmo depoimento, restou confirmado que o reclamante era o controller da empresa. Abre aspas, respondia pela parte fiscal, tributária, previdenciária, financeira, contábil e de logística. Fecha aspas. E ainda afirma que o reclamante participava dos processos seletivos para a contratação de empregados para a empresa. Sem contar as provas de e-mails juntados aos autos que comprovam que o reclamante sempre respondeu aos proprietários das reclamadas, comprovando assim a subordinação. Por fim, existem documentos nos autos que mostram que o reclamante, inclusive, já foi preposto da empresa em algumas audiências. Então, excelências, as provas e documentos acostados aos autos encontram-se suficientes para verificação da existência de uma relação de emprego, tendo o reclamante preenchido os requisitos do artigo 2 e 3 da CLT, trabalhando com pessoalidade, onerosidade, subordinação e habitualidade. Em fácil exposto, requer seja reconsiderada a decisão, data máxima vênia, bem como dado provimento ao recurso ordinário apresentado. Concedo agora a palavra ao eminente advogado, Dr. Hugo Leonardo Teixeira. Excelentíssimo desembargador presidente, demais pares aqui presentes. A tese de defesa da reclamada se baseia na inexistência de vínculo empregatício em razão da ausência de pessoalidade. O reclamante era sócio de um escritório de contabilidade, que foi constituído 6 anos antes do início da relação jurídica havida entre as partes. Esse escritório de contabilidade prestava serviço para várias outras empresas e tinha contadores como empregados. O próprio reclamante, em seu depoimento pessoal, reconhece que ele tinha um sócio, que ele prestava serviço para outras empresas e que ele dispunha de contadores empregados. Somado a isso, o reclamante reconhece que o valor da remuneração auferida pelo seu escritório girava em torno de R$24 mil, enquanto que os demais empregados seletistas da primeira reclamada ganhavam em torno de R$ 2.500 a R$ 3.000. Não há justificativa para uma diferença tão grande de remuneração, a não ser o reconhecimento de uma relação civil entre as partes, pelas quais a pessoa jurídica da qual o reclamante era sócia prestava serviço à reclamada não apenas através do reclamante, mas também do seu sócio e também dos empregados. Eu gostaria de destacar, Vossas Excelências, que as notas fiscais emitidas pela pessoa jurídica do reclamante apontavam os profissionais que prestavam serviço à reclamada. Lá estão o nome do reclamante, do seu sócio e dos 3 empregados, efetivamente discriminados em cada nota fiscal. Esta nota fiscal era emitida unilateralmente pelo reclamante. Ora, se fosse apenas o reclamante quem prestasse serviço para a reclamada, ele ia apontar apenas ele como profissional. E no que diz respeito à correspondência eletrônica, ao e-mail do reclamante, onde tem a anotação controller, eu devo complementar esta informação. A assinatura consta controller/contador. Então, sendo inequívoca a inexistência de pessoalidade, pede-se requer seja mantida a veneranda sentença e confirmado o voto do excelentíssimo desembargador relator. Obrigado. É inequívoco que houve um contrato de prestação de serviço de contabilidade entre as partes. O fulcro da decisão de primeiro grau é de que o reclamante não se eximiu
do seu ônus de prova de comprovar a alegada exigibilidade para que constituísse pessoa jurídica para prestar serviço à empresa. Portanto, não ultrapassada essa questão fundamental, a decisão de primeiro grau está mantida. Quem vota comigo aqui? Doutora Maria Cristina, segundo, e doutor. Como vota a doutora Maria Cristina? Eu acompanho Vossa Excelência. Como vota a doutor Delane? Estou de pleno acordo, senhor presidente. Então, proclamo o resultado à unanimidade. Uma boa tarde. Número 25, R.O. 10.452/19/2019. Presentes, doutores Eduardo Campos, pela reclamada recorrente, e doutora Betina Couto, pela reclamada recorrente também. Número 25 da pauta. Boa tarde. Conheço os recursos interpostos pelas segunda e terceira reclamadas, no mérito nego-lhes provimento. E concedo a palavra inicialmente ao doutor Eduardo Barbosa Belisário Campos. Excelentíssimo senhor desembargador presidente, na pessoa de quem cumprimento os demais membros dessa Câmara, nobres colegas aqui presentes. Excelências, o caso aqui é extremamente simples. Nota-se que a primeira reclamada, contratante do serviço de prestação de parceria comercial com segunda e terceira reclamadas, fazia apenas distribuição e coleta de produtos. Conforme comprovado nos autos e, inclusive, através de depoimento do próprio reclamante, não só a segunda e terceira reclamadas que faziam entregas e coletas. Em seu depoimento pessoal, o mesmo confirmou que fazia entrega e coletas para Meridional, TA, Ativa, LPK, todos esses processos de governador Valadares, que todos correram lá, foram utilizadas provas emprestadas em que depoimentos foram inequívocos quanto à prestação de serviços de diversas outras empresas, além da transportadora Pajussara e Jamef. O reclamante simplesmente elegeu duas empresas para servirem, entre aspas, de seguradoras dessas para ver satisfeitos seus créditos trabalhistas. Provavelmente não serão pagos pela primeira diante da sua dificuldade financeira. Excelência, não há razão alguma, tendo em vista a impossibilidade de ter indicado categoricamente qual que era o período de trabalho para cada uma das empresas, não há por que manter-se a responsabilidade subsidiária, tendo em vista exclusivamente indicadas como seguradoras, entre aspas, a reclamada Pajussara Transporte e Jamef. Diante de tal fato, Excelência, requer que seja dado provimento ao recurso da empresa de transporte Pajussara para excluí-la da responsabilidade subsidiária. Obrigado. Concedo agora a palavra à eminente advogada doutora Betina Araújo Diegues Couto. Boa tarde, excelentíssimo senhor presidente, desembargador revisor e terceiro votante, demais julgadores, representantes do Ministério Público, serventuários e colegas presentes. A minha sustentação também vai ser sucinta, em base, eu vou reiterar todos os termos já expostos pelo meu colega, e acrescentar pontualmente que a relação firmada entre a terceira reclamada, Jamef, e a segunda, Pajussara, e a primeira reclamada é uma relação civil e comercial de transporte de cargas. Por isso, ela é regida pela Lei 11.442, de 2007, e o artigo 5º dessa lei, ele prevê expressamente que esse tipo de relação não enseja vínculo de emprego. Não ensejando vínculo de emprego, não se trata de uma relação de natureza trabalhista, não atraindo a incidência da súmula 331. Por esse motivo, não há que se falar em responsabilidade subsidiária. Reiterando também
o contexto fático, o próprio reclamante confirma a prestação de serviço para diversas outras empresas, aparentando ter elegido de forma aleatória essas duas empresas para incluir no polo passivo. E, além disso, ressaltar que foram juntadas diversas sentenças favoráveis às duas empresas, excluindo a responsabilidade subsidiária. E, além das sentenças, diversas outras decisões já proferidas nesse ano por esse egrégio Tribunal Regional da Terceira Região, de outras turmas, em que foi excluída a responsabilidade subsidiária pelos fatos já expostos. Então, por esse motivo, com todo respeito ao nobre relator, eu gostaria que fosse revisto o... Né, eu peço vênia para ser revisto o voto ou uma eventual divergência e ser excluída a responsabilidade subsidiária da JAMEF e Pajussara. Embora as empresas sempre aleguem a existência de vínculo civil entre elas, elas colocam o empregado no meio quando terceiriza, quarteiriza, quinteiriza, eneriza a relação jurídica e, portanto, essa situação tende a se tornar ainda mais frequente aqui na Justiça depois que o Supremo reconheceu a possibilidade da terceirização irrestrita. Portanto, houve a realização de transporte que se insere no âmbito da atividade, não importa saber se é fim ou se é meio, a licitude da terceirização atrai sempre, inexoravelmente, a responsabilidade subsidiária. Convoca a doutora Maria Cristina. Convoca a doutora Delane. De acordo, senhor presidente. Então, assim se proclama o resultado à unanimidade. Boa tarde, obrigado. Seguinte. 31, R.O. 10.707, 13/2017. A dois advogados presentes, doutor Silvio de Magalhães Carvalho Júnior, pelo reclamado recorrido, e doutora Fernanda Gabriela Ribeiro Lopes, pelo reclamante recorrente. 31, R.O. 10.707. Conheço o recurso ordinário da reclamante, no mérito nego-lhe provimento. E concedo a palavra à eminente advogada, doutora Fernanda Gabriela Ribeiro Lopes. Boa tarde, senhor presidente, a quem cumprimento os demais componentes dessa egrégia turma. Inicialmente, vou sustentar aqui quanto à alegada coisa julgada em relação ao acordo judicial celebrado, né, através da ação coletiva. No qual o sindicato deu quitação geral em relação ao período anterior à sucessão trabalhista, né, do Banco Losango aí com o Bradesco. Inicialmente, esclarece, né, a reclamante que, para que exista a coisa julgada, entre um processo e outro, é necessário comprovar que há pedidos e causa de pedir são idênticos. Né? A reclamada sequer trouxe aos autos a inicial dessa ação, né, coletiva que foi ajuizada. Ainda, né, menciona expressamente, né, que o referido acordo foi celebrado no intuito de minimizar inúmeras divergências não exaurientes. Em nenhum momento ela cita que o referido acordo ele teve por objetivo limitar ou extinguir o direito de ação dos empregados. Ademais, ainda no parágrafo 1º da cláusula 19, esclarece que para o cálculo de indenização foi utilizado apenas o salário básico, tendo sido excluído toda e qualquer gratificação, vantagens pessoais, adicional de qualquer espécie, horas extras, ou seja, não há que se falar em coisa julgada quanto às referidas parcelas. E, por fim, ainda no que tange ao tema da coisa julgada, já foi pacificado o entendimento no TST que inexiste litispendência ou coisa julgada entre ação coletiva e reclamação trabalhista individual, uma vez que os artigos 103 e 104 da Lei 8.078 de 90, aplicável subsidiariamente ao processo do trabalho, dispõe expressamente que as ações coletivas previstas nos incisos 1 e 2, parágrafo único daquela lei, não induzem litispendência e, consequentemente, coisa julgada. Assim, peço reforma no particular, a fim de que a sentença seja reformada e seja afastada, né, a preliminar de coisa julgada material. No que tange a jornada da reclamante, restou indeferida, pois entendeu a juíza de piso que a reclamante estava inserida, né, no artigo 62, inciso 1 da CLT. Mas restou devidamente provado que, mesmo tendo uma jornada externa, era totalmente possível fiscalizar a jornada da reclamante, uma vez que
tudo que ela fazia, toda a rotina dela, de vendas, visitas, consultas, elas deveriam ser cadastradas em sistema, né? Então, para ela fazer uma visita, ela tinha que entrar no sistema, né? Então, tudo que ela fazia, ela tinha que fazer login, logoff no sistema do banco, né? E não bastasse ainda, a reclamada confessa que, no período anterior a 2014, a reclamante exerceu funções internas sujeitas a controle de jornada na reclamada, ao passo que não trouxe aos autos nenhum cartão de ponto, pelo que se requer a aplicação da súmula 338 do TST. E, por último, vou chamar a atenção aqui para a questão da equiparação salarial, que também restou indeferida. O preposto da reclamada não soube informar a partir de quando a recorrente passou a exercer a função de consultora premium. Porém, ele confessa que a recorrente atendia clientes do segmento premium. Peço vênia aqui para ler um trecho do depoimento do preposto. Não sabe dizer se foi atribuída à reclamante a nomenclatura de consultora premium. Não obstante, ao final, a reclamante tenha realizado visitas de segmentação, sendo alguns clientes tidos como premium pela reclamada. E ainda a testemunha é ouvida a pedido da reclamante, o senhor João Paulo, informa, trabalhou com a reclamante em 2015 e, neste período, a reclamante era consultora premium. Não bastasse, né, a recorrida não trouxe aos autos nenhuma documentação, não trouxe o relatório funcional dos paradigmas para que se confirmasse essa diferença dos dois anos. Então, peço reforma no particular para que seja, né, deferida a equiparação salarial da reclamante com o paradigma indicado. É o que eu peço, o provimento, né, integral do recurso da reclamante por inteira justiça. Concedo agora a palavra ao eminente advogado, doutor Silvio de Magalhães Carvalho Júnior. Dos magistrados, eu queria indagar se há divergência. Posso? A divergência? Eu estou acompanhando a Vossa Excelência. Eu acompanho também, presidente. Então, proclamamos o resultado à unanimidade. Muito obrigado. Número 19, R.O. 10.330/46/2018. Presente, doutor Marconi da Luz, pela reclamada recorrente. 19, R.O. 10.330. Com esse recurso ordinário da sexta reclamada, no mérito, nego-lhe provimento. E concedo a palavra ao eminente advogado, doutor Marconi Rodrigues Vieira da Luz. Excelentíssimo senhor relator dessa, presidente e relator desse processo, presidente dessa turma e relator desse processo, no qual eu cumprimento os demais presentes. Trata-se de um pedido de reconhecimento de vínculo de emprego com a Ferrovia Centro-Atlântica, porque o senhor José Nicodemos, antes de ser contratado pela Ferrovia Centro-Atlântica, ele foi contratado por terceirizadas que prestavam serviço para a Ferrovia Centro-Atlântica. E dois pontos que eu gostaria de salientar aqui é a respeito, primeiro, da aplicação do artigo 503 do CPC, porque houve uma ação trabalhista anteriormente ao presente feito, em que o reclamante pedia diferenças salariais decorrentes de equiparação com empregados da Ferrovia Centro-Atlântica. Naquela oportunidade, o juízo entendeu não ser possível a equiparação, tendo em vista a diferença de empregadores. Ora, havendo diferença de empregadores, uma vez já decidida a questão que não existia a identidade de empregadores naquele processo, o presente feito está fulminado também, porque a pretensão está fulminada também por força do artigo 503 do CPC, que dispõe a respeito das questões incidentais que também estão sob efeito de coisa julgada material. Então, esse é o caso, já houve um julgamento nesse sentido, que foi reconhecido que o reclamante naquela época, na época em que ele pede o vínculo de emprego com a Ferrovia Centro-Atlântica, ele não era empregado da Ferrovia Centro-Atlântica, e sim de terceirizados. Passando mais adiante, nós estamos diante aqui do tema 725 do STF, repercussão geral do STF.
um pedido de vínculo de emprego e do qual nós não temos dúvida. Toda terceirização é considerada lícita. E, nesse caso aqui, o juízo se pautou por entender que havia subordinação. Ocorre, porém, que, nesse caso, não, baseado no depoimento da testemunha. Só que a testemunha não falou qual tipo de subordinação. Existe uma subordinação que é decorrente da prestação de serviço, que é aquela que se fala, olha, faça, por gentileza, poderia trocar uma lâmpada? Ele era eletricista, poderia trocar uma lâmpada? Faça isso, aquilo. A questão relativa ao contrato de trabalho não restou provado de que era diretamente subordinado aos empregados da FCA. Tanto é que a prova documental produzida no processo é em sentido contrário. Superada essa questão ainda, existe o aspecto legal, que é da possibilidade, com base na lei de concessões públicas, que diz respeito à possibilidade da própria concessionária terceirizar a atividade fim, desde a época da contratação. Ou seja, a lei é de 1995 e a lei dispõe que toda atividade da concessionária ela pode ser terceirizada, seja ela atividade inerente, acessória ou atividade fim da concessionária. No caso, estamos tratando de uma ferrovia, cujo serviço público de transporte pertence à detentora do direito de transporte à União e foi concedido para a Ferrovia Centro-Atlântica. Então, não resta dúvidas que, ao presente caso, não se enquadra de maneira nenhuma possibilitar falar em terceirização ilícita, e sim terceirização lícita. Ressalto aqui, em diversos outros julgados dessa mesma terceira turma, cujo eminente relator é o Vossa Excelência, o ministro, o desembargador Milton Tibau, já julgou no sentido da aplicação do tema 725, razão pela qual eu venho reiterar o pedido de que seja afastada a declaração de vínculo de emprego com a Ferrovia Centro-Atlântica, com base no tema 725 do STF. Há uma divergência suscitada pela juíza convocada, a doutora Maria Cristina Cacheta, que é acompanhada pelo doutor Delano Marcolino, portanto, proclama o resultado por maioria, ficando vencido, e redigirá o voto a eminente juíza doutora Maria Cristina Cacheta. O resultado é em procedência e a concessão de benefício de justiça gratuita ao reclamante. Bom, boa tarde. Obrigado, excelências. Boa tarde. Processo seguinte. Número 26, R.O. 10.500/20/2017. Inscrita a doutora Andréia Silva. Ausente. Há divergência? Não, senhor presidente. Colocamos o resultado da unanimidade. Seguinte. 50, R.O. 11.445/50/2015. Presente, doutor Lucas Santos, pela reclamada recorrente. 50, R.O. 11.445. Conheço os recursos interpostos pelo autor e pela segunda ré. No mérito, nego-lhes provimento. E concedo a palavra ao eminente advogado, doutor Lucas Ferreira Santos. Excelentíssimo senhor desembargador presidente, na pessoa de quem aproveito para cumprimentar os demais julgadores dessa terceira turma, ilustre representante do Ministério Público do Trabalho, senhora diretora, secretário, demais servidores dessa casa, nobres colegas, boa tarde a todos. Data vendo o entendimento do excelentíssimo desembargador relator. A sentença deve ser reformada, eu vou colocar aqui duas considerações. Preliminarmente, o Sindicato dos Aeroviários de Minas Gerais não é parte legítima para postular direitos relativos à categoria dos auxiliares de serviços aeroportuários. A Lei 7.565, de 86, seu artigo 102 e 104, definiu a categoria específica para os serviços auxiliares de transporte aéreo e, no mesmo sentido, a Resolução 116/2009 da ANAC, que regulamenta os serviços auxiliares de transportes aéreos. Aí só deixar apenas um esclarecimento inicial fático, a hora recorrente, segundo a reclamada, Gol Linhas Aéreas, a empresa que explora o transporte aéreo de passageiros e de cargas. Já a primeira reclamada provou
é a empresa de prestação de serviços auxiliares de transportes aéreos. O sindicato reclamante, nesse caso, representando, né, tenta representar os substituídos da empresa Provoo, e, ao entender da segunda recorrente, isso não pode ser feito, porque já existe um representante para a categoria, que, no caso, é a Federação Nacional dos Trabalhadores em Serviços de Asseio e Conservação, Limpeza Urbana, Ambiental e Aérea Verdes, FENASCON. Portanto, em tese, seria essa federação e não o sindicato de aeroviários de Minas Gerais que possuiria legitimidade para pleitear direitos em nome da categoria. Nesse entendimento, o TST já tem proferido decisão, dando autonomia às categorias auxiliares, né, para formar sindicatos profissionais próprios, e manifestou-se já em alguns julgados. Portanto, a representação dos trabalhadores, né, do serviço auxiliar somente seria possível ao sindicato, caso as empresas aéreas, né, no caso aqui a Gol recorrente, contratasse os trabalhadores para que executassem esse serviço de forma direta, o que não aconteceu. Então, por todo exposto, resta demonstrada a ilegitimidade dos sindicatos aeroviários de Minas Gerais para representar os empregados, os empregados dos serviços auxiliares, merecendo o processo ser extinto, nesse caso, sem resolução do mérito, nos termos do 485 CPC. Já ultrapassada a preliminar, quanto ao mérito do adicional de periculosidade, entende também que deve ser reformado por duas questões uma questão muito tranquila, porque o perito, no seu laudo pericial, ele utilizou, né, na sua conclusão do laudo, considerou não considerou as áreas ditas de risco e a questão do contato de risco reduzido que existia dos funcionários da Provoo com a pista. O perito não considerou o tempo, né, e o conceito de exposição, né, que vai de acordo, vai contra o entendimento jurisprudencial. De acordo com o entendimento, né, de conclusão do laudo, simplesmente o funcionário, só por estar à disposição da empresa e não necessariamente estando indo à pista, né, de manobra e de abastecimento, o funcionário já é devido o adicional de periculosidade a ele, o que é um absurdo, né? A própria súmula 3364 do TST, ela dispõe que tem direito ao adicional de periculosidade o empregado exposto permanentemente ou que de forma intermitente sujeita-se a condições de risco, indevido apenas quando o contato dá-se de forma eventual, assim considerado fortuito, ou que, sendo habitual, dá-se por tempo extremamente reduzido. O conceito de permanência, ao contrário do que concluiu o perito, é no sentido de permanentemente exposto e não de permanentemente à disposição, né, ao risco, né, como foi o caso. Né, que vai, o entendimento dele vai, inclusive, contra o artigo 193 e 194 da CLT. 193 reproduz a súmula 364 e 194 com relação que o direito de periculosidade ele cessa com a eliminação do risco à saúde e integridade física do empregado. Então, se o empregado não vai à pista, qual é o risco que ele corre? Né? Tal fato não gera o direito ao adicional de periculosidade. Então, não há como acolher o laudo nesse contexto. Como se não bastasse, ele desconsidera a questão da eventualidade, a intermitência e a habitualidade. Porque no próprio laudo dele mesmo, na página 15, ele informa que no turno lá em Uberlândia existiam 3 voos por turno, né? Um às 6h30, às 7h30, 10h13, depois o segundo turno, 13h10, 15h10 e 18h52. Indagado a ele quanto tempo que durava o abastecimento efetivo, ele informou que tempo médio é de 10 minutos de tempo efetivo de abastecimento. Então, a gente sabe que os funcionários, né,
que trabalham nem sempre pegam todos os voos para fazerem, né, o acompanhamento pela Provoo, havendo revezamento entre eles. Então, ainda que se considerasse que pegasse os 3 voos por turno que eles trabalhavam, que era de 6 horas, a média, né, de porcentagem de jornada que estaria em risco seria só de 8,3% da jornada. Então, resta claro que se trata da excludente, né, da súmula 364, de contato extremamente reduzido. Portanto, o indeferimento adicional de periculosidade. Nesses termos, excelência, a recorrente reitera os termos do recurso e pede justiça com reforma do julgado. Nós rejeitamos a preliminar de legitimidade do sindicato, porquanto os substituídos são todos trabalhadores terceirizados e os instrumentos coletivos que foram juntados aos autos declaram que a atividade abrange todos os aeroviários adstritos ao sindicato, esse SAM. E, portanto, os substituídos são legitimamente representados pelo sindicato autor. Eles foram contratados para exercer função de carregamento e descarregamento de bagagem nos porões das aeronaves. E, portanto, entravam na pista habitualmente durante o abastecimento das aeronaves e realizando esses procedimentos de embarque e desembarque de bagagens, ficando, portanto, expostos de forma habitual na área de risco, razão pela qual nós mantemos a decisão de primeiro grau. Com voto, a doutora Maria Cristina. Acompanho o voto, excelência. Com voto, a doutora Delane. De pleno acordo, senhor presidente. Então, assim se proclama o resultado, a unanimidade. Boa tarde a todos, obrigado. Seguinte. Número 18, R.O. 10.315/79/2017. Está presente doutora Ágata Lopes, pela reclamada recorrente. Número 18, R.O. 10.315. Conheço o recurso ordinário 10.315. Conheço o recurso ordinário da 6ª reclamada no mérito negro de provimento e concedo a palavra à eminente advogada doutora Ágata Lopes. Boa tarde a todos. Em que pese o voto proferido, data máxima vênia, eu peço para que os demais desembargadores não acompanhem o excelentíssimo presidente pelas seguintes razões. Esse recurso está tratando de várias matérias, eu vou tentar ser breve, e uma delas que seria sobre o adicional de um décimo, em razão da Lei 3.207, de 57, que prevê o pagamento de adicional para os vendedores que realizam inspeção e fiscalização durante a atividade de venda. Nós alegamos que essa lei ela não deveria ser aplicada no presente caso, uma vez que o vendedor da reclamada ele não é um vendedor viajante, ele é um vendedor que trabalha na cidade, que atende clientes pontuais, e razão pela qual ele não perde... O que essa lei prevê? Uma compensação em razão dessa perda de tempo de ter que ficar fazendo a inspeção e a fiscalização. Só que, no caso, principalmente nos dias atuais, quando ele faz esse tipo de atividade que já é inerente à sua atividade mesmo de vendedor, quando ele chega no ponto de venda, ele tem que verificar quais são os produtos que estão com datas próximas à validade, de maneira que pode até mesmo aumentar a venda dele para o cliente. Então, quando ele faz esse tipo de atividade, não traz nenhum prejuízo para ele, mas sim pode aumentar a venda, de maneira que pode até mesmo melhorar a renda dele. Inclusive, essa lei ela é muito antiga, ela é uma lei de 57. Naquela época, a venda era feita de outra forma. Hoje, os vendedores da empresa eles utilizam palm top, eles utilizam telefones, smartphones, que têm uma comunicação imediata com o estoque, de maneira que, também que não atrapalha a venda dele. É feito tudo muito mais rápido. Nesse sentido, nós pugnamos para que seja excluído o pagamento desse adicional, considerando que a gente entende que ele não é aplicável para o caso em comenda. Quanto ao salário de substituição, foi deferido 2 meses de salário de substituição por conta de um outro vendedor que foi substituído. No caso aqui, a testemunha simplesmente só falou que fazia a mesma atividade, mas é de fato. Todos os vendedores na empresa eles fazem as mesmas atividades. É passível, sim, de substituição. Só que tem que ver a questão da substituição plena, se as atividades eram amplamente plenas, igualzinhas.
iguaizinhas, e coisa que, no caso aqui, não era. Isso não aconteceu. Ainda que seja tão somente 2 meses, a reclamada ela não concorda com isso e ela também pede a exclusão dessa condenação. Quanto à diferença de, prêmio, de prêmios por objetivo que foi deferido uma média de R$ 300 mensais por todo o período que o reclamante atuou como vendedor. Só que foi uma questão que, eu creio eu, que a excelentíssima magistrada de primeiro grau não observou. O prêmio por objetivo não é um prêmio que leva em consideração volume de vendas, mas sim os pontos. No começo do mês, todos os vendedores são cientes de quantos pontos terão que fazer durante aquele mês. E, apesar dela falar que a ausência de produto no estoque prejudicava o vendedor, isso não se aplica. Porque, no caso, ainda que não tivesse o produto, isso não ia fazer diferença, porque a empresa ela observa o mês anterior e ela faz a meta com base no que o vendedor fez no mês anterior, de modo que, no próximo mês, ele consiga fazer uma média também semelhante, de maneira alguma para poder prejudicar. Então, no caso aqui que foi deferido com base em ausência de produto por conta de estoque, isso também não deve prevalecer, porque essa questão de volume de produto, isso não altera em nada na meta, porque ela são vários fatores que influenciam para poder atingir essa meta. Quanto às horas extras, elas foram deferidas porque foi invalidado o banco de horas, apesar do reclamante ter concordado com um ponto, tanto com a frequência quanto os horários. O banco de horas aqui ele foi deferido com base nas folgas que eram concedidas em cima da hora, o que também não é certo. Porque a empresa tem vários vendedores. Como que pode conceder uma folga quando a pessoa está chegando, uma vez que ela tem uma rota já pré-fixada com clientes que já estão aguardando a chegada do vendedor? Então, como que o vendedor simplesmente vai chegar para trabalhar e o superior dele vai falar com ele para ele voltar, sendo que um cliente já está aguardando ele já tem uma rota pré-determinada? As folgas não eram concedidas em cima da hora. Pelo contrário, havia uma escala de horas de folgas, de maneira que cada dia era um que estava de folga, para não prejudicar principalmente a rota. A rota já era totalmente determinada, principalmente porque tinha entrega. Então, um dia que um folgava, tinha uma entrega de outro. Então, não podia acontecer esse tipo de coisa, e isso, de fato, não acontecia. A nossa testemunha ela foi muito incisiva nesse sentido, falando que ela poderia gozar de folga tranquilamente. Razão pela qual também pugnamos para que seja reformada essa decisão. Quanto ao intervalo entre a jornada, novamente a gente chama atenção, porque ele era um vendedor externo, de maneira que ele podia organizar o horário dele plenamente para poder fazer o intervalo. O fato de atender muitos clientes, como foi nossa testemunha que falou que atendia 35 clientes em média por dia, essa média de clientes corresponde a 82% de clientes que poderiam ser atendidos. Tinha uma rota de 100%. Desses 100%, 82% poderiam ser atendidos, os demais poderiam deixar para outro dia. E, apesar do tempo médio de 20 minutos, tinha clientes que demoravam muito pouco tempo, ou era 5 minutos, e outros que poderiam ser 20 minutos, sim. Mas fato é que, no caso do reclamante, ele poderia se organizar de maneira que, no horário do intervalo, ele poderia plenamente fazer uma hora ou até mais, porque ele não tinha nenhum controle. Apesar de haver GPS, o GPS era tão somente para questões de segurança. Sobre a questão do ressarcimento pelo uso do telefone celular, novamente também nós pugnamos pela reforma, porque o deferimento foi com base no que a testemunha falou, sem nenhuma comprovação. Não houve comprovação do efetivo gasto. As ligações hoje em dia elas são muito baratas. Não, jamais chegaria a R$100 o custo mensal de ligação. De modo que os telefones que eles utilizavam não faziam ligações externas, mas não havia necessidade de ligar para cliente. O cliente não tinha porquê, o vendedor não tinha porquê ligar para o cliente, porque, principalmente porque a entrega não era de responsabilidade do vendedor. Então, não havia essa necessidade. O vendedor ele era externo, ele ia frente a frente com o cliente sem ter necessidade de ligar. Finalmente, sobre a questão da integração do prêmio, da gratificação de abono, assiduidade, nós também pugnamos para que seja reformado. Uma vez que não era uma parcela paga com habitualidade, ela era uma paga somente uma vez ao ano, não havendo que se falar na integração dela. E é isso. Reiteramos os termos do nosso recurso ordinário, porque não pela reforma. No tocante ao acúmulo de funções, a própria empresa reconhece que o reclamante fazia fiscalização de mercadorias e, portanto, se aplica perfeitamente
o preceito do artigo 8º da Lei 3027, de 1957, porque a fiscalização, inspeção de produtos não se insere naturalmente na função de vendedor. Portanto, a lei defere o adicional. No que se refere à diferença de comissões, ao prêmio, como dito pela tribuna, havia falta de estoque. E, portanto, a natureza dessa parcela é salarial, porque é compensatória pela falta de estoque para cobrir vendas feitas. No tocante ao gasto do celular, não obstante a regra criada pela reclamada e não fiscalizada por ela, se o celular corporativo era bloqueado e o trabalhador tinha que manter contato com o cliente, é evidente que isso se insere como custo da atividade empresarial. No tocante ao banco de horas, a própria tribuna reconhece que havia uma escala de folgas e a sentença recorrida apurou que nunca havia aviso de folga compensatória com antecedência e, portanto, a cláusula 27ª da convenção coletiva era descumprida pela reclamada em prejuízo do trabalhador. Convoca a doutora Maria Cristina. Põe integralmente voto, vossa. Convoca a doutora Delane. Acompanho, vossa excelência. E assim se proclama o resultado à unanimidade. Uma boa tarde. Obrigada, boa tarde. Seguinte. Número 1, AP 480-42-2014. Inscrita, doutora Cristiane Pereira. Ausente. A divergência? De acordo, senhor presidente. Proclama o resultado à unanimidade. Seguinte. Sala de sessão. Relatora, juíza convocada, Maria Cristina. Número 26, RO 10.993-39-2018. Inscrita, doutora Andréia Silva, que está ausente. Número 26. De acordo. Trocamos o resultado à unanimidade. Seguinte. Número 1, RO 896-71-2013. Inscrito, doutor Cândido Antônio Souza Filho. Ausente. A divergência? De acordo. Proclamo o resultado à unanimidade. Seguinte. 24, RO 10.908-10-2018. Presentes, doutora Suziana Comunhão, pelo reclamado recorrente, e doutor Sávio Mares, pelo reclamante. Número 24, RO 10.908. Como vota a doutora Maria Cristina? Conheço dos recursos interpostos, no mérito dou o provimento parcial ao recurso do reclamado para limitar o direito a diferenças salariais por equiparação somente a partir de outubro de 2016. Dou provimento também parcial ao recurso do reclamante para condenar a reclamada ao pagamento de diferenças de bonificação proporcional a 9/12 de 2015, desempenho em 2014 e integral de 2017, por desempenho em 2016, com reflexo em 13º salários, férias mais um terço, FGTS 40%, e de ofício exclua a condenação do reclamante ao pagamento de honorários de sucumbência. Eleva o valor da condenação para R$ 200.000, com custas de R$ 4.000 pelo reclamado. Concedo a palavra inicialmente ao eminente advogado Dr. Sávio Brantimares, pelo reclamante recorrente. Senhor presidente, só a título de esclarecimento da tribuna, se possível for por parte da relatoria, só no que diz respeito às diferenças de bonificação, constou apenas 2015 proporcional e 2017. Só se a senhora poderia confirmar, doutora Ana Cristina, por gentileza. Pois não, presidente. Eu estou condenando ao pagamento de diferenças proporcionais 9/12 de 2015, que se refere ao ano de 2014, e integral de 2017, que se refere ao ano de 2016. Senhor presidente, senhora relatora, ilustríssimo membro do Ministério Público, colegas advogados, nobres eventuários dessa casa, por parte do reclamante, gostaria tão somente de que houvesse a condenação das diferenças entre o valor das bonificações recebidas, não só pelo período que foi limitado pela relatoria, mas também dos anos de 2013, referente às metas atingidas de 2012, 2014, referente às metas atingidas de 2013, e também
a proporcional de 2017 fora concedida, mas pelo valor que fora prometido pelo banco réu, ou seja, na quantia de R$ 200 mil anuais, conforme constou do próprio depoimento do preposto e conforme toda a prova documental e também testemunhal colhida nesses autos. Concedo agora a palavra à eminente advogada doutora Suziana Santana Comunhão. Colega da turma, boa tarde. Especificamente com relação à questão da bonificação por resultado, é importante destacar que, em momento algum, restou comprovado que a promessa da bonificação seria de R$ 200 mil. O juiz de primeira instância, ele esclarece de uma forma bem clara a questão da preposta. A preposta, em momento algum, ela confessa que foi estipulada a bonificação de R$ 200 mil. Ela apenas informa que havia um teto de até 200 mil. Isso significa que 200 mil era simplesmente um parâmetro, que não era o valor estabelecido. E mais, não é devido à bonificação por resultado, porque os parâmetros, os critérios para pagamento eram bem claros, o que restou demonstrado através do depoimento da senhora Vânia. Em seu depoimento, ela afirma que todos os meses eles recebiam uma planilha por Excel ou um link onde para acompanhamento dos resultados que provém o pagamento. E mais, que essa meta ela era enviada por e-mail e poderia ser obtida verbalmente. Portanto, não há que se falar em condenação ao título. Pede-se também que seja mantido, pelo menos, o entendimento da ilustre relatora, com relação à limitação da equiparação para o ano de outubro de 2016, posto que foi a partir do momento em que eles passaram a trabalhar junto. Antes, os paradigmas eram HSBC e só a partir de outubro de 2016 eles tiveram o mesmo empregador. É o que você requer. Doutora Maria Cristina. Pois não, presidente. De forma resumida, eu pontuo que a existência da regulamentação do programa foi confessado e ajuntada, negligenciada pelo reclamado. Há um despacho aqui do doutor juiz de primeira instância, há um requerimento da reclamada para concessão de prazo para juntada do regulamento da bonificação em planilha de cálculos do pagamento realizado. O reclamante, naquela oportunidade, discordou da concessão e o juiz indeferiu, pelo fundamento de já haver esgotado o prazo legal, além da manifesta discordância do reclamante. Então, havia já uma preclusão consumada e, por essa razão, à luz do ônus de prova, eu mantenho a minha proposta de voto. Convota, doutor Delane? Estou acompanhando. Convota, doutor Márcio? Também acompanho. Proclamo o resultado da unanimidade. Uma boa tarde. Agradeço a todos. Estão todos uma boa tarde. Obrigada. Seguinte. Boa tarde. A doutora Karen pediu para aguardar que ela está no oitavo andar. Então, vai. Dois processos. Agora, 31 da pauta, sumaríssimo 11.077.46.2019. Presente, doutora Bruna Xavier, pela reclamada recorrente. 31, sumaríssimo 11.077. Convota a doutora Maria Cristina. Conheço dos recursos ordinários interpostos, porquanto atendidos os pressupostos legais de admissibilidade. Rejeito a preliminar de nulidade arguída pela reclamada e, no mérito, nego provimento aos apelos, confirmando a sentença por seus próprios jurídicos fundamentos. Concedo a palavra à eminente advogada, a doutora Bruna Santiago Dias Xavier. Colinda turma, boa tarde. Excelentíssima desembargadora relatora. Peço vênia para insistir pela reforma da sentença. A resignação da recorrente, ela recai simplesmente na matéria relativa ao intervalo intrajornada. Primeiramente, quanto ao cerceamento de defesa, o juízo sentenciante ele presumiu que o fato do porteiro noturno não ter um funcionário para substituí-lo, para cobri-lo durante o intervalo para a refeição, esse simples fato induziria a conclusão de que ele não poderia sair da guarita e, por conseguinte, não conseguiria gozar do intervalo intrajornada. Essa presunção ela não se baseou em nenhum fato, nem mesmo no ônus probatório, porque era ônus do reclamante provar a supressão do intervalo intrajornada.
ele não levou testemunha, os cartões de ponto eram pré-assinalados, né? E o fato de não poder deixar a guarita ou de não ter o funcionário para cobri-lo, por si só, não induz à conclusão de que não existia possibilidade de cumprimento do intervalo. E era justamente essa possibilidade de deixar a guarita no intervalo que seria comprovado por prova oral. Foi a reclamada levou em audiência duas testemunhas, o reclamante não levou testemunha, e o juiz, baseado nessa presunção, ele indeferiu, concluiu pela supressão do intervalo intrajornada, indeferiu a oitiva de testemunhas. Por isso, o cerceamento de defesa suscitado. De outro lado, no mérito, reitero aqui a questão de que o reclamante ele poderia sim deixar a guarita durante o intervalo intrajornada, desde que mantivesse os portões trancados. Era um porteiro noturno. A dinâmica laboral, a dinâmica de movimentação no horário noturno, ela era diferente do horário diurno. E não tinha movimentação de pessoas e carros, movimentação habitual. Então, era assim totalmente possível o gozo do intervalo. Não obstante, ouvidando-se da dinâmica do ônus probatório, o juízo sentenciante ele presumiu, com base no fato de que ele não poderia deixar a guarita, que não foi comprovado por nenhuma testemunha, que ele não teria direito ao gozo do intervalo intrajornada. Essa é a resignação da recorrente e, por isso, insiste para a reforma da sentença. Doutora Maria Cristina. Pois não, presidente. De fato, há uma preliminar de nulidade por cerceamento de defesa em relação ao intervalo intrajornada, mas ocorre que há uma confissão da preposta de que, durante a noite, não há ninguém para cobrir o intervalo intrajornada do porteiro. Diante dessa confissão, entendeu o douto magistrado pela desnecessidade da realização da prova testemunhal, porque é de notório conhecimento que, se a pessoa é porteiro, trabalha à noite, numa guarita, não há ninguém para substituí-lo, de certo, ele não pode ser afastado do local de trabalho para gozar do intervalo intrajornada. Nesse ponto, eu acompanho integralmente a decisão do douto magistrado de origem e mantenho a sentença no aspecto. Como vota a doutora Delane? Acompanho integralmente. Doutor Márcio? Também acompanho. Então, assim se proclama o resultado da unanimidade. Uma boa tarde. Obrigada, boa tarde. Retornando ao 32 da pauta, R.O. 11.110.02.2018, há dois advogados presentes, Dr. Alex Novaes, pelo reclamante recorrente, e doutora Karen Ribeiro, pelo reclamante recorrente, Everton. Só eu mesmo. Ah, sim. Desculpa. Doutora Karen está presente pelo reclamante. Como vota a doutora Maria Cristina? Pois não, presidente. Eu inicialmente acuso o recebimento de memorial por parte do reclamante e a minha proposta de voto é conheço dos recursos interpostos. No mérito, dou parcial provimento aos apelos das reclamadas para afastar a condenação ao pagamento das horas extras intervalares, bem como ao pagamento em dobro dos feriados laborados e seus reflexos e ainda para reduzir a indenização por danos morais para R$ 2.000. Da mesma forma, dou provimento parcial ao apelo do reclamante para condenar a primeira reclamada com responsabilidade subsidiária da segunda ao pagamento de diferença de FGTS, autorizando que, em fase liquidatória, seja autorizada a juntada dos comprovantes de depósito, a fim de se deduzir valores pagos ao título, incumbindo ao douto juízo da execução fixar prazo que entender razoável e cabível. B. Determinar a utilização do IPCAE como fator de correção monetária dos débitos trabalhistas reconhecidos na presente ação a partir de 25 de março de 2015, mantida a incidência da TR para o período anterior, e mantenho ainda o valor da condenação por entendê-lo compatível. Concedo a palavra à eminente advogada, doutora Karen Ribeiro.
Excelentíssimo senhor desembargador presidente, demais desembargadores, desembargadora relatora, demais colegas presentes, boa tarde. Inicialmente, peço vênia ao voto da ilustríssima desembargadora para que seja reconsiderado alguns pontos. Quanto à proposta de voto com relação ao intervalo intrajornada, não haveria que se falar em exclusão da parcela de sentença, tendo em vista que a prova que foi produzida nos autos, inclusive o depoimento de testemunha ouvida a rogo do reclamante, comprovou que, apesar de que a empresa ou uma pessoa superior recomendasse, né, o gozo de uma hora de intervalo, nunca era possível cumprir uma hora de intervalo. Então, o que, que ele tinha que fazer? Ele tinha que fazer a rota dele, que era estipulada durante o dia, e isso não era possível. E ele era obrigado a registrar o ponto de uma hora exatamente por essa orientação. Senão, haveria punições que eram aplicadas aos empregados se caso não registrasse essa uma hora do intervalo. E a testemunha confirmou, peço vênia para citar o trecho da testemunha, ela fala assim no seguinte, que é a testemunha ouvida do reclamante Juan Monteiro. Ele fala que a empresa ligava para os vendedores durante o intervalo de almoço. A empresa recomendava que esse intervalo fosse feito durante, no mínimo, uma hora. Mas não era possível cumprir uma hora de intervalo porque tinham que fazer toda a rota do dia. E acontecia de registrar o ponto e continuarem trabalhando. Ora, excelência, com esse depoimento que foi produzido nos autos, por parte da testemunha ouvida pelo reclamante, restou comprovado que, apesar de haver a formalidade do registro do ponto e que a empresa cobrasse isso dos funcionários, em razão da atividade e em razão da quantidade de serviços que era necessário cumprir no dia, tendo em vista que já havia uma rota estipulada para os vendedores cumprirem e eles não poderiam deixar de adotar essa rotina, eles não tinham condição de fazer essa uma hora intrajornada. E por medo e realmente essa ameaça dos supervisores e tudo, que a empresa ficava em cima, inclusive ficavam ligando durante o horário de intervalo, o registro do ponto era feito de forma equivocada, sem o usufruto do mesmo de forma integral. Portanto, peço vênia, né, ao entendimento da ilustríssima julgadora, no sentido de que não haveria que se falar em exclusão ou pagamento do intervalo intrajornada, pois restou comprovado que o mesmo não era usufruído integralmente. Peço vênia ainda para que, com relação a alguns pontos do recurso ordinário do reclamante, no sentido de que a gente apontou alguns tópicos e algumas parcelas que foram comprovadamente nos autos pelo reclamante, foi comprovado que o mesmo tinha direito a essas, inclusive, por exemplo, a integração da ajuda combustível e alimentação, a qual fazemos referência, tendo em vista que restou comprovado que esse auxílio combustível e essa ajuda desse vale alimentação se davam em dinheiros. E esse fato não foi impugnado pelas reclamadas. Não houve qualquer tipo de controvérsia com relação a isso, sendo confessadamente o fato de que as mesas faziam esse pagamento no valor apontado pelo reclamante de forma em dinheiro fora do contra-cheque. Portanto, o mesmo, tendo em vista que trabalhava com motocicleta e sempre recebia esse auxílio, essa ajuda, era uma parcela que era paga com frequência, o mesmo faz jus à integração dessa parcela não no salário com os respectivos reflexos. Com relação ao adicional de periculosidade, peço vênia, até estive entregando os memoriais para debater e apontar essa situação, porque a magistrada que julgou o processo em primeira instância, ela deu a decisão com base numa decisão do juiz da 20ª Vara Federal do Distrito Federal, que, com o efeito erga omnes, ele fez, através de controle difuso,
ele determinava que a suspensão do pagamento do adicional de periculosidade. Contudo, esse processo, teve uma sentença nesse processo onde a decisão revogou essa antecipação de tutela que teve ali. Então, o que permanece ativo ainda é o direito do reclamante de receber esse adicional de periculosidade, tendo em vista que trabalhava diariamente com a motocicleta. Inclusive, a motocicleta era instrumento obrigatório e necessário para a contratação. E foi dessa forma que a testemunha que foi ouvida nos autos comprovou. Ele disse da seguinte forma, que era exigência da primeira reclamada que o vendedor possuísse veículo próprio para ser admitido na empresa. Ora, excelência, se era exigência da empresa que o empregado tivesse o veículo próprio para fazer as atividades, é por óbvio que o mesmo trabalhava com isso, e a atividade diária dele era um vendedor externo. Ele realmente estava ali em risco conforme os padrões que prevê o pagamento do adicional de periculosidade. Dessa forma, peço venha também nesse ponto para que seja reformada a sentença deferindo o pagamento do adicional de periculosidade nos termos do recurso. Ademais, o reclamante pleiteia a majoração do desgaste do veículo, tendo em vista que a decisão de primeira instância condenou as reclamadas ao pagamento de R$ 100. Contudo, esse valor que foi deferido, ele não se mostra razoável e sendo até ínfimo com relação às atividades que o reclamante exercia e até mesmo o gasto todo que ele tinha. Isso porque até mesmo a testemunha também ouvida, menciono novamente, ele disse o seguinte, que a ajuda de custo, ela tinha um valor, realmente ele recebia, mas ela não era suficiente para custear o veículo, tendo em vista que eles rodavam em cerca de 2 mil quilômetros por mês. Ora, excelência, eles atendiam uma região extensa e eles tinham que fazer essa atividade externa o dia inteiro. Então, eles rodavam e esse valor que era pago não era suficiente para cobrir todas as despesas. Portanto, a gente pede a majoração desse pagamento e, por fim, a majoração do dano moral, porque conforme exposto no recurso ordinário do reclamante, percebe-se que o valor indenizatório de danos morais que foi concedido ao reclamante, ele não é suficientemente abrange essa questão do caráter para inibir a empresa das práticas que ocorreram ao reclamante. Tendo em vista toda a condição financeira, todo o valor econômico financeiro das empresas, o valor é ínfimo para as empresas fazer um pagamento de indenização por danos morais, tanto no valor que foi deferido em sentença quanto na proposta de voto da relatora, é um valor que, vamos dizer, que não faz qualquer diferença, não tem qualquer caráter punitivo, não tem nada, porque para a empresa é indiferente pagar esse valor, que não vai inibir para que a prática do dano moral e da humilhação toda sofrida pelo reclamante não continue perpetuando durante a empresa. Portanto, pedimos aí, com respeito ao voto da ilustríssima relatora, para que seja majorado o pagamento da indenização por danos morais, negando-se provimento ao recurso das reclamadas e dando provimento ao recurso ordinário do reclamante. Doutora Maria Cristina. Senhor presidente, eu cumprimento a eminente advogada pela brilhante sustentação oral, mas de início eu quero esclarecer que toda a fundamentação do voto vem ancorada no entendimento turmário. E o entendimento dessa douta turma, a qual eu me filio, é no sentido de que, iniciando pela indenização de desgaste de veículo, se a indenização, o valor do desgaste for atribuído de forma bastante elevada, a verba adquire uma feição de natureza salarial. Mas, no caso específico aqui, a ajuda de combustível estipulada foi num valor de R$ 234,00, valor que, para o entendimento turmário, não se reputa excessivo e deve ser mantido tal como o fez a primeira instância. Quanto ao dano moral, eu faço no voto aqui também eu transcrevo a prova oral do voto e o valor da redução da indenização fixada em primeira instância também está fixada nos parâmetros estabelecidos por esta douta turma em situações
similares. Da mesma forma, em relação ao intervalo entre a jornada, é de entendimento turmário que, se o trabalhador trabalha de forma externa, ainda que haja jornada controlada no início e no final, mas para o intervalo entre a jornada, se o faz externamente, certamente ele que deve estabelecer o intervalo como melhor lhe convier. Esse é o entendimento da doutora turma no aspecto pelo qual eu me filio e estou reformando a sentença no aspecto. Quanto ao adicional de periculosidade, a questão é de discussão acerca da portaria 1565, e essa doutora turma já se manifestou no sentido da minha proposta de voto, que é de negar provimento. Eu mantenho com a devida vênia, tal qual foi lida a conclusão. Como vota, doutor Delay? Estou acompanhando na integralidade. Como vota, doutor Márcio? Também estou acompanhando. Então, proclamo o resultado da unanimidade. Uma boa tarde. Obrigada, boa tarde. Seguinte. A doutora Karen tem o próximo. O 17 da pauta, R.O. 10.639/78/2019. Doutora Karen está presente pelo reclamado recorrente. 17, R.O. 10.639. Como vota a doutora Maria Cristina? Rejeito a preliminar de não conhecimento do recurso da reclamante por deserção suscitada em contrarrazões pelo reclamado. Conheço dos recursos interpostos. No mérito, dou parcial provimento ao recurso da reclamante para conceder-lhe os benefícios da justiça gratuita e, da mesma forma, provejo o apelo do reclamado para excluir a condenação ou pagamento da gratificação especial rescisória. Reduz o valor da condenação para R$ 40.000, com custas no importe de R$ 800, pelo reclamado, que poderá requisitar o excesso recolhido após o trânsito julgado desta decisão, nos termos da instrução normativa número 20 de 2002 do Colegiado TST. Com a palavra a doutora Karen Ribeiro. Excelentíssimos senhores desembargadores, ao cumprimento novamente. Inicialmente, eu gostaria somente de destacar a respeito do tópico de equiparação salarial, o qual deve ser reformada a sentença para que seja excluída a equiparação nos termos da sentença. Isso porque, conforme restou comprovado nos autos, não existe qualquer evidência de que o paradigma que veio de um banco incorporado tenha atuado como caixa. Principalmente na mesma agência da autora, principalmente na mesma situação da autora. E é importante destacar, conforme fizemos no recurso ordinário, que a única testemunha da autora que prestou informação sobre o paradigma que foi condenado a deferida à equiparação salarial, assim declarou que nunca trabalhou com o senhor Felipe, mas que o mesmo trabalhava na agência Mangabeiras, encontrando com o mesmo em treinamentos por contatos telefônicos. E que o mesmo ocorria em relação ao senhor Djavan, trabalhando o segundo paradigma na agência do Belvedere. Olha, excelência, a testemunha ouvida a rogo do reclamante não sequer conhecia o paradigma. Ela nunca tinha visto o paradigma, não o conhece. Como poderia cogitar dizer que ela poderia esclarecer ou confirmar qualquer tipo de similitude das atividades ou qualquer tipo de equiparação salarial que pudesse estar ocorrendo entre este e a reclamante? Portanto, não haveria que se falar em equiparação salarial, tendo em vista que não foi produzido qualquer tipo de elemento probatório conduzente nos autos que confirmasse que os paradigmas e o paragonado realizavam as mesmas atividades com a mesma produção, produtividade e perfeição técnica. Então, excelência, o ônus que cabia à reclamante, do mesmo, ela não o desincumbiu. Então, portanto, não haveria que se falar em condenação ao pagamento de diferenças salariais por equiparação salarial nos termos da sentença. Dessa forma, não obstante o voto da ilustríssima relatora que deferiu a exclusão do pagamento da gratificação, pedimos a atenção para esse ponto, para que seja revisto, seja reformada a sentença também nesse ponto, para que seja excluída a condenação ao pagamento de diferenças salariais decorrentes de equiparação salarial. Doutora Maria Cristina. Pois não, presidente. A questão foi decidida em primeira instância, não só com base na prova oral produzida nos autos, mas também na questão da prova documental. Em especial, em relação à prova documental, o reclamado
juntou os contra-cheques do Paradigma somente a partir de outubro de 2016, período no qual ele já ocupava o cargo de supervisor administrativo, presumindo que no período anterior teria ocupado o cargo de caixa. E não juntando a integralidade da prova necessária para o exame da questão, conjugado com a matéria fática já aprovada nos autos, o doutor juiz entendeu pelo deferimento da parcela e eu peço vênia para manter a proposta de voto na mesma linha de entendimento. Como vota, doutor Delane? Estou acompanhando. Doutor Márcio? Também acompanho. Então, proclamo o resultado à unanimidade. Obrigada, excelência. Boa tarde. Da sala de sessão, juiz convocado Delane. Número 41, R.O. 10.987-18-2019. Está presente o doutor Marcelo Drummond, pelo recorrente. 41, R.O. 10.987. Convoca, doutor Delane. Senhor presidente, estou conhecendo do recurso interposto pelo autor, preliminarmente rejeitando a arguição de nulidade da sentença por julgamento extra petita, no mérito dando provimento parcial ao apelo para determinar que é devido aviso prévio de R$ 954,00 e multa prevista no artigo 477, parágrafo 8º da CLT, no mesmo valor. Excluir da condenação a indenização por danos morais e condenar a reclamante ao pagamento de honorários de sucumbência ou advogado do réu, arbitrados em 15% sobre o valor dos pedidos julgados totalmente improcedentes e observado o disposto no artigo 791, letra A, parágrafo 4º da CLT. Não estou conhecendo as contrarrazões apresentadas pelo reclamante quanto ao pedido de majoração da indenização por danos morais, pois a pretensão encomenda desafia a interposição de recurso próprio, mantidos os valores arbitrados à condenação e as custas processuais por compatíveis. Concedo a palavra ao eminente advogado doutor Marcelo Santoro Drummond. Senhor presidente, boa tarde, senhores companheiros da turma, senhor presidente do Ministério Público, senhor secretário. Demais presidente, só, o senhor falou recurso do autor, recurso do réu. No que toca ao voto do justíssimo relator, ele praticamente atende a quase todos os anseios aqui da reclamada recorrente. Só tem um aspecto que não foi contemplado no voto do ilustre relator, que é a questão da forma de extinção do contrato de trabalho. Alegou a reclamante que foi dispensada, sem justa causa, contudo, a alegação da reclamada é que houve abandono de emprego na medida em que ela saiu para suas férias, né, e depois não retornou. E a prova produzida, a única prova produzida, é nesse sentido. Né? A testemunha Emerson, a única testemunha ouvida no feito, ouvida a rua da reclamada, ela categoricamente apontou no seu depoimento que a autora se desligou da propriedade por iniciativa própria, ou seja, a saiu de férias e não voltou mais. É a única prova que se tem em relação à forma de extinção do contrato de trabalho. Portanto, tendo em vista a produção de prova, né, obviamente o ônus, no caso aqui, era da reclamada, mas ela se desincumbiu dele a partir do momento que produziu prova testemunhal no sentido, né, de ter um testemunho que declara que a iniciativa da extinção do contrato e do desligamento foi da própria autora, é de se declarar aqui o abandono de emprego. Portanto, a única questão aqui que se discute no que toca ao voto do relator é essa. Quanto às demais questões que a doutora turma acompanha o voto do relator, especialmente no que toca à indenização por dano moral, na medida em que o fato de não ter sido registrada a carteira, isso não, por si só, não se presume nenhum dano, nenhum prejuízo e nenhum prejuízo de ordem subjetiva não patrimonial. Mesmo porque a autora só expediu a carteira de trabalho dela, ela só tirou a carteira de trabalho dela no órgão próprio após a extinção do contrato de trabalho. Né? O que revela até a falta de interesse dela em ter a carteira anotada. Portanto, é que se acompanha o voto do relator no que toca as parcelas já, as questões e as matérias já objeto de reforma da sentença, acrescendo a questão relativa à extinção do contrato. Sem mais, senhor presidente, obrigado. Doutor Delane?
Senhor presidente, em relação ao único ponto que está sendo contestado, eu diria o seguinte, que considerando que o abandono de emprego é uma justa causa e a base desse suposto abandono de emprego é uma única testemunha que não convenceu o juiz de primeiro grau, eu acho que é insuficiente também e estou prestigiando o princípio da imediatidade e, consequentemente, entendo não devidamente demonstrada esse abandono de emprego, razão pela qual estou mantendo a sentença de primeiro grau nesse sentido. É a minha proposta de voto. Está mantida, senhor presidente. Como vota, doutor Márcio? Senhor presidente, eu recebi memorial, conversei com o advogado e eu concordo integralmente com o doutor Delano. Eu também acompanho e proclamo o resultado da unanimidade. Uma boa tarde. Boa tarde. Seguinte. Número 36, R.O. 10.766, 10/2017. Inscrito, doutor Rafael Mendonça. Ausente. Advergência? Não. Da minha parte, não. Proclamo o resultado da unanimidade. 44 foi adiado. Agora o 51, R.O. 11.655, 77/2016. Há dois advogados presentes. Doutor Juscelino Barbosa Filho, pelo recorrente. Augusto César Filho. E doutor Fernando Miranda, pela recorrente Valquíria Rabelo. Número 51, R.O. 11.655. Como vota, doutor Delane? Senhor presidente, estou conhecendo os recursos ordinários interpostos por Augusto César Filho e Valquíria Mara Graciano Machado Rabelo, preliminarmente rejeitando a arguição de julgamento ultra petita e prejudicialmente rejeitando a arguição de prescrição bienal para o contrato de trabalho contado da aposentadoria. E acolho a arguição de prescrição quinquenal para os reflexos das comissões sobre o FGTS no período anterior a 7/12/2009. No mérito, propriamente dito, estou negando provimento aos apelos. Concedo a palavra inicialmente ao advogado do recorrente reclamante, doutor Juscelino Teixeira Barbosa Filho. Senhor presidente, na pessoa de quem a todos saúdo, gostaria só de perguntar ao ilustre relator, a questão da prescrição me falhou aqui. Prescrição. Prejudicialmente, estou rejeitando a arguição de prescrição bienal para o contrato de trabalho contado da aposentadoria. Estou acolhendo a arguição de prescrição quinquenal para os reflexos das comissões sobre o FGTS no período anterior a 7/12/2009, senhor. Vai tentar? Senhor presidente, o caso vertente trata-se de um empregado do cartório do nono ofício de notas e que lá trabalhou de 1961 até setembro de 2014. Nesse interregno houve aposentadoria em 91, como suscitado pelo relator, e o que pleiteou foi a unicidade contratual. O cartório réu, por meio de sua titular, senhora Valquíria, suscita que houve um período em que não houve o contrato de emprego. E com a devida vênia da tese da reclamada, a prova foi uníssona no sentido que a prestação de serviço se deu de forma ininterrupta, sem qualquer solução de continuidade desde os idos de 1961. Quanto à retificação da carteira que foi determinada de 61, eis que é notada em 62, tem até uma portaria do cartório designando, né, o reclamante como auxiliar de cartório. Interessante que, após a aposentadoria, a carteira do reclamante não foi baixada. Se verificarmos nos autos, a carteira continua aberta com relação ao contrato anotado em 61 até os dias de hoje. Mas a titular do cartório, em 2008, volta a assinar novamente a carteira do reclamante, apesar de terem outras portarias também anteriores a essa nova assinatura, reconhecendo o exercício no cartório como tal. E a prova testemunhal foi certíssima nesse sentido. Com relação à prescrição do FGTS, o que invoca o reclamante seria a prescrição trintenária. Trintenária por quê? Porque a própria súmula 362. O Supremo já decidiu que a prescrição em relação a parcelas de FGTS como acessório de parcelas quitadas ao longo do contrato, a prescrição será trintenária no termos do item 2 da súmula 362. E, no caso vertente, ficou comprovado que o reclamante percebia comissões mesmo no período que, teoricamente, a reclamada nega o vínculo de emprego.
Então, senhor presidente, é com essas razões que pede o reclamante, ousando divergir da proposta de voto do ilustre relator, que seja reformada a proposta para reconhecer a prestação trintenária do Fundo de Garantia. É o que se pede, senhor presidente. Concedo a palavra agora ao eminente advogado doutor Fernando Alvarenga Baumgartes de Miranda, pela recorrente reclamada. Senhor presidente, colega da turma, boa tarde. Senhor presidente, este processo aqui é um processo complexo que envolve uma relação de 53 anos, uma relação jurídica de 53 anos. E é incontroverso nos autos, excelência, que o reclamante foi nomeado para trabalhar lá no cartório nono ofício em 1961, há uma portaria da corregedoria nesse sentido, e em 1991, ele aposentou junto ao IPSENG. A reclamada entende que não é possível o reconhecimento do liame empregatício neste período, exatamente porque, em razão dele ter sido estatutário antes de ser contratado pela Constituição, ele alcançou a aposentadoria junto ao IPSENG. E essa matéria, inclusive, o Colênio Tribunal Superior do Trabalho, através da SDI 1, já decidiu. E eu peço vênia aqui só para mencionar o fundamento do TST nesse sentido. Ora, aspas, obviamente. Ora, não pode o órgão embargante, com o argumento de ser o artigo 236 da Carta Magna autoaplicável, requerer o reconhecimento da sua condição de seletista se percebe, em virtude do mesmo período de prestação de serviços, todas as vantagens como se servidor estatutário fosse, inclusive no que concerne aos proventos da inatividade, decisão da SDI 1 do TST. E mais, a quinta turma do Colégio Tribunal Superior do Trabalho, recentemente, do ministro João Batista Pereira, não há como reconhecer a condição de empregado seletista se o reclamante percebe, em virtude do mesmo período da prestação de serviços, todas as vantagens como se servidor estatutário fosse, inclusive em relação aos proventos da inatividade. A jurisprudência do TST no sentido de que não é possível o reconhecimento do vínculo de emprego no período, quase 30 anos, se a gente for pôr de 61 a 91, ele recebe provento de aposentadoria junto ao IPSENG, ou seja, ele vai receber o INSS e o IPSENG simultaneamente, o que não é possível, data vênia. E mais, após aposentado em 91, e vejam só que a oficial do cartório somente começou a exercer a titularidade lá do cartório em 1994, o reclamante alega que ele recebia salários, que ele tinha função, que ele, enfim, que seria um empregado até o fim do seu contrato em 2014. Mas vejam só, excelências, o próprio fundamento que a doutora juíza sentenciante adotou para afirmar que o reclamante seria empregado neste interregno, no período de 91 a 2006, em que a reclamada não o reconhece como empregado, eis que ele era despachante, data vênia. O reclamante trazia serviços de escritura dos clientes dele para o cartório. O reclamante tinha uma carteira de clientes e levava as escrituras dos clientes dele para serem levadas ao cartório. E mais, a testemunha regimentada pelo próprio autor, o senhor Dumar, ele declarou: o autor passava para outro escrevente assinar. O reclamante não assinava qualquer escritura, não sabe dizer por que o reclamante não assinava e passava para outro escrevente ou tabelião assinar a documentação. Por quê? Porque ele nunca foi escrevente neste período. Vejam só, excelências, a confissão do reclamante, que neste período de 91 a 2006, ele não tinha cartão de ponto no período. Ele fazia documentação e passava para o escrevente fazer a escritura. E, notadamente, a onerosidade. Pararam de pagar os salários do depoente. Qual onerosidade há nessa relação que existente entre 91 e 2006? E ainda, em relação às comissões, às quais a reclamada rechaçou na sua contestação, foi colocada a senhora Kátia como sendo a responsável pelo suposto pagamento destas comissões. Mas veio a senhora Kátia como testemunha e declarou:
a depoente nunca pagou nenhum salário por fora do reclamante. Pagou somente o que estava discriminado na folha de pagamento. Então, a gente pede vênia à proposta de voto, Sua Excelência, o relator, notadamente em relação ao período até 1991, uma vez que a decisão ela contraria, data vênia, a jurisprudência da SDI1 do Colento TST, no sentido de que o empregado que obtém junto ao IPSENG aposentadoria, ele não tem como ter reconhecido o vínculo de emprego, e para que seja decotada aí essa unicidade contratual. Pede justiça. Doutor Delane. Senhor presidente, data vênia do ilustre procurador, em sua sustentação oral, eu entendo que não é a forma de aposentadoria que vai determinar se houve ou não vínculo de emprego. O que prevalece no direito de trabalho é o contrato realidade e, sob essa ótica, efetivamente, o que se verificou nesses autos é que houve, sim, um contrato de trabalho entre o reclamado e o reclamante de longa data, de muito tempo, amplamente demonstrado não só pela prova documental, como também pela prova oral. E eu peço, venho aqui para ler alguns trechos de depoimentos das testemunhas que demonstram a existência dos elementos constitutivos do contrato de trabalho. Por exemplo, o senhor Marcelo José Pena afirmou que, quando o depoente foi admitido, o reclamante era escrevente notarial, o reclamante era escrevente notarial de escrituras, o reclamante tinha uma mesa individual no reclamado, o reclamante ia ao cartório todos os dias, trabalhava no mesmo expediente do depoente, que foi na sua admissão de 9 às 17h30 e posteriormente passou a ser de 9 às 19h, segunda a sexta. O reclamante estava subordinado à tabeliã, a doutora Valquíria. Já o senhor Dumar Santos afirmou que trabalhou para o reclamante de 1981 a 2014, sempre na função de escrevente. Durante todo o contrato de emprego do depoente, o reclamante trabalhou no cartório na função de escrevente e escrituras. O reclamante trabalhava todos os dias, das 9 às 18, de segunda a sexta, da mesma forma que o depoente. Ambos eram subordinados à tabeliã, a doutora Valquíria. Cada escrevente, inclusive o reclamante, tinha a sua mesa individual de trabalho. Cada mesa, inclusive a do autor, tinha um ramo telefônico. E vai por aí, né? Então, existe prova documental, o próprio advogado reconheceu aqui a existência, inclusive, de uma portaria até interessante, de 1959, me parece, que coloca o reclamante já como trabalhador no cartório, nomeando ele. Então, me parece aqui insofismável e inafastável a existência do vínculo de emprego durante esse período todo. Ele se aposentou em 1991, essa aposentadoria voluntária, e, como já foi decidido pelo Supremo Tribunal Federal e também pelo TST, aqui nós temos a OJ361, a aposentadoria voluntária não extingue contrato de trabalho. Consequentemente, houve a continuidade da relação de emprego da mesma forma e, por conta disso, deve-se reconhecer a unicidade contratual durante esse largo período, realmente. Em relação às comissões extra-folha, também a prova testemunhal foi bastante convincente de que recebiam, sim, um percentual de 30% sobre as escrituras. Aqui eu, mais uma vez, vou ler o trecho do depoimento do senhor Dumar Santos. Recebia uma comissão de 30% sobre as escrituras, o reclamante também recebia essa comissão, o reclamante também era chamado individualmente no mesmo dia em que o depoente recebia suas comissões, recebia as comissões semanalmente. O acerto era feito pela senhora Kátia, esclarece que inicialmente era feito pelo senhor Edmar e depois passou a ser feito pela senhora Kátia. E, então, eu estou em sintonia com a doutora magistrada, de primeiro grau, em seu convencimento em relação a essas questões. Por fim, no tocante ao que foi levantado da tribuna quanto à prescrição do FGTS, eu digo que o que se pretende aqui o reclamante pretende, não diz respeito ao pagamento do FGTS propriamente dito, enquanto parcela principal, mas como acessório de outras parcelas de natureza salarial. Logo, a prescrição aplicável, ao meu ver, é quinquenal, nos termos da súmula 206 do TST. Por esse motivo, senhor presidente, eu mantenho minha proposta de voto. Eu vou me conceder vista e retirar de pauta. Perfeito. Processo seguinte.
Processo número 42, RO 11.020.74/2018. Inscrito Dr. Arnaldo Carvalho. Ausente. Advergência? Não. Da minha parte, não. Colocamos resultado. Número 6, AP 1.310.78/2012. Advogados ausentes. A divergência? Não. Então, procuramos o resultado, unanimidade. Agora, sala de sessão. Relator, juiz convocado Márcio. Número 18 da pauta. ROPs 11.097.20/2019. Está presente Dr. João Batista Vilela pela reclamada recorrida. 18, sumaríssimo 11.097. Como vota, doutor Márcio? Eu estou conhecendo o recurso, por quanto presentes os pressupostos de cabimento e de admissibilidade, e no mérito, eu estou negando-lhe provimento, mantendo a sentença por seus próprios fundamentos. Concedo a palavra ao eminente advogado, doutor João Batista Borges Vilela. Excelência, boa tarde a todos. Nós estamos satisfeitos com o voto, não tem nada. Advergência? Da minha parte, não. Proclamo o resultado da unanimidade. Boa tarde, obrigado. Boa tarde a todos. Número 17, sumaríssimo 11.061.41/2019. Presente, doutora Poliana Silva, pela reclamada recorrente. 17, sumaríssimo 11.061. Com voto, doutor Márcio. Senhor presidente, eu já estou adaptando o voto ao entendimento majoritário da turma em relação ao período de treinamento. Então, eu estou conhecendo o recurso e, no mérito, eu estou dando-lhe provimento parcial para declarar a inexistência de vínculo empregatício no período de 11 de janeiro a 2 de fevereiro de 2018 e excluir da condenação os salários FGTS e duodécimos de férias e 13º salário do período, ficando vencido neste ponto, porque eu negava o provimento ao recurso. E também para condenar o reclamante ao pagamento dos honorários advocatícios sucumbenciais no percentual de 8%, calculado sobre os valores atribuídos aos pedidos condenatórios julgados improcedentes. Estou mantendo quanto mais as sentenças por seus próprios fundamentos. É a minha proposta. O voto atende, doutor? Sim, excelência. Eu gostaria de saber se tem algum voto divergente. A divergência? Da minha parte, não. Proclamo o resultado da unanimidade. Obrigada. Boa tarde. Seguinte. Tem inscrição de físico e inscrições feitas na sessão eletrônica. Então, chama eletrônico. Está no físico? O físico foi feito antes. Então, chama o físico. Processo físico. Processo número 1 da pauta, RO 235/2012-087, relator desembargador Milton, revisora, juíza convocada Maria Cristina, terceiro votante, juiz convocado Delane. Número 1, estão presentes Dr. Luiz Gustavo Pereira, pelo reclamante, e doutora Daniela Antunes, pela reclamada, ambos recorrentes. Com esse recurso interposto pelas partes, no mérito, nego provimento ao apelo do reclamante, dou provimento parcial ao recurso da reclamada para excluir da condenação a conversão do prêmio de viagem em obrigação em pecúnia, bem como a indenização do artigo 9º da Lei 7.238, de 1984, e também os honorários advocatícios deferidos a favor dos patrões do reclamante. Reduz o valor da condenação para R$10.000, com custas processuais, no importe de R$200 pela reclamada. E concedo a palavra inicialmente ao ilustre advogado doutor Luiz Gustavo Mota Pereira, pelo reclamante. Boa tarde a todos, eminente relator. Eu peço vênia e vou ponderar apenas um tópico em relação ao pagamento fora do expertise, onde que busca o reclamante seu direito. Bom, está debatido nesses autos, conforme no entendimento do autor, né? Nas folhas 5355, é importante frisar que a empresa nega na peça de bloqueio a existência de qualquer cartão de expertise dado ao autor durante todo o pacto laboral. Nas folhas 5355 do primeiro volume vem a cópia dos cartões. Nas folhas 364, segundo volume, o e-mail de 2006.
de Carlos Augusto. Favor informar os gerentes da Contas Regionais que expertise estará disponível para saques cartões. Depois vem o diretor da empresa, o senhor Wagner Eloy, no segundo volume, as folhas 369, onde ele relata a forma de pagamento do reclamante e coloca em negrito a palavra expertise no valor de R$ 9.346. Ratificado ainda no 11º volume, as folhas 2.127, assinado pela senhora Tisa Maria Afonso, onde que ela fala sobre a taxa de administrativa que é decotado o valor de 2,5. Lembro que, desde da peça de bloqueio, a empresa nega veementemente a existência de qualquer tipo de pagamento de qualquer natureza via expertise. Depois vem o depoimento testemunhal da testemunha ouvido, onde que ele fala, o senhor Roberto Tomás, quando trabalhou, recebeu o cartão expertise, valor representativo se destinava ao custeio de comissão extra-folha de pagamento. O Cláudio, que é o reclamante, foi vendedor externo, depois promovido a gerente regional. Não obstante, o ilustre perito, depois, salvo engano, de 10 ou 12 peritos desconstituídos nos autos, inclusive o perito de Londrina, que se recusou por duas vezes fazer a perícia, né, ele, o último perito a atuar no processo, assim define, não vindo aos autos nenhum fato novo, este perito, que é o titular do juízo, mantém ao laudo concluir que há indício de uso de cartão expertise. Assim, peço vênia, excelência, pela reconsideração e espero que, caso for entendimento dos demais votantes, que acompanhem a tese hora alegada. Concedo agora a palavra à eminente advogada, doutora Daniela Murada Antunes. Obrigada, senhor presidente, excelentíssimos embargadores, excelentíssimo representante do Ministério Público. A recorrente empresa, em primeiro lugar, pede que sejam mantidas, né, as reformas determinadas na sentença, conforme determinado pelo relator. E, no aspecto de recurso do reclamante, ela chama atenção que este cartão expertise, não obstante tenha sido, de fato, indicado como indício, em momento nenhum há prova nos autos, duas provas periciais foram realizadas e não foi encontrado nenhum tipo de pagamento extra-folha, razão pela qual pede que sejam mantidos pelos fundamentos jurídicos e fáticos apontados pelo eminente relator as decisões dos nobres julgadores. Por essa razão, pede que seja reformada a decisão nos aspectos já apontados pelo relator e que seja julgado improcedente o recurso do reclamante. Obrigado. A sentença recorrida fundamentou sua decisão na ausência de prova de que houvesse a emissão de notas fiscais em valores inferiores ao valor contratado, com o intuito de reduzir comissão. Num outro aspecto, também, restou provado nos autos que o reclamante era gerente de vendas, recebia comissão sobre as vendas da equipe, não se configura acúmulo de comissões, portanto, não há que se falar em diferença de comissão. Como vota doutora Maria Cristina? Estou acompanhando integralmente, presidente. Como vota a doutora Delane? Acompanho a vossa excelência. Então, assim se proclama o resultado à unanimidade. Obrigada. Boa tarde. Muito obrigado. Boa tarde a todos. Obrigado. Boa tarde. Inscrições feitas na sala de sessão nos processos eletrônicos. Inicialmente, na sala de sessão, relator desembargador Milton. Número 40 da pauta. RO 10.981/14/2017. Está presente o doutor Alceu de Souza para assistir no julgamento. Número 40, RO 10.981. Conheço o agravo regimental interposto pela primeira reclamada, no mérito nego-lhe provimento e, em consequência, não conheço o recurso ordinário de por deserto.
Com esse recurso ordinário interposto pela segunda reclamada, no mérito negro de provimento. Há divergência? Não, senhor presidente. Então, proclamo o resultado da unanimidade. Seguinte. Sala de sessão, relatora, juíza convocada Maria Cristina, número 14 da pauta, processo 10.566.97.2018. Está presente Dr. Robson Itamar pelo reclamante recorrente 14.10.566. Como vota a doutora Maria Cristina? Defira os benefícios da justiça gratuita reclamante, isentando-a do pagamento das custas. Conheço do recurso ordinário interposto e no mérito dou-lhe parcial provimento para determinar a observância do disposto nos artigos 790B, parágrafo 4 e 791A, parágrafo 4, ambos da CLT. Concedo a palavra ao eminente advogado, Dr. Robson Itamar. Primeiramente, eu gostaria de cumprimentar ao presidente dessa Câmara, a ilustre relatora, em cujo nome cumprimento os demais componentes, aos colegas aqui ainda presentes nessa tarde, né? E para dizer que, como recorrente, pedi a total supressão da sentença do juiz da 24ª, doutor Charles. Antes de apresentar aqui os fundamentos com qual a gente pede a revisão dessa sentença, eu gostaria de pedir vênia para apresentar aqui um pensamento de Samuel Johnson, que é um pensador inglês, que ele diz o seguinte: a natureza deu tanto poder às mulheres, mas tanto poder, que a lei, por prudência, resolveu limitar. Por que que estou dizendo isso, caríssimos desembargadores? Na sentença do eminente juiz Acó, ele primeiro reconhece a estabilidade de emprego, já que a obreira grávida foi demitida. Todavia, como na inicial, ela só requer a estabilidade provisória não pleiteou a reintegração, e uma vez oferecida pela empresa, recusada pela obreira, entendeu o eminente julgador que ela abriu mão da estabilidade, consequentemente, do direito ao emprego. Fundamenta-se a sua decisão sobre esses pilares. Com que não podemos concordar? Primeiro, em momento algum, a obreira ela abriu mão da sua estabilidade e da questão do seu emprego. E ainda que fosse essa a intenção, a própria Constituição lhe proibia fazê-lo, já que ela não poderia, em tese, ela não poderia abrir mão do direito, inclusive, de nascitura. A Constituição assim determina. Entendemos, inclusive, que o ilustre julgador, ele desconheceu, inclusive, um dos princípios da máxima efetividade da Constituição, que garante esse direito, e também o princípio social da empresa. Portanto, ao reconhecer que ela tinha o direito, mas, ao mesmo tempo, negar-lhe, é o mesmo que diminuir a condição, os direitos esculpidos na legislação dessa obreira. Razão pela qual nós, humildemente aqui, vimos requerer que essa douta Câmara possa restabelecer o direito da obreira, que é ser indenizada no seu período laborativo,
né? É, cancelando a sentença do juiz Acó em mais, né? Ele ainda condena as custas processuais ao pagamento da perícia, considerando que é uma obreira hoje, inclusive desempregada, seria injusto e extremamente oneroso penalizá-la com pagamento de custas, de honorários sucumbenciais e, mais do que isso, dos honorários periciais. Enfim, eu agradeço aqui imensamente a oportunidade e encaminhamos no sentido de ver restabelecido o pedido apresentado aqui pela recorrente, que é ter direito à sua plena indenização. Muito obrigado. Doutora Maria Cristina. Pois não, senhor presidente. A questão aqui realmente é delicada, porque se trata de estabilidade gestante, reintegração de gestante. E a lei, de fato, tem uma conduta de proteção muito grande com relação a essas situações fáticas. Mas a questão aqui dos autos é que a empresa colocou emprego à disposição, a reclamante apenas reiterou os argumentos da inicial de que não seria possível, porque o estabelecimento onde ela prestava serviço havia extinto, quando, na verdade, existiam outras filiais aqui em Belo Horizonte, onde ela poderia trabalhar, não manifestou qualquer intenção em voltar a trabalhar e concluiu o douto juízo de primeira instância que, de fato, ela não tinha interesse em voltar e estava renunciando à indenização e à estabilidade que lhe era facultada por lei. Eu, nesses casos, tenho por hábito acompanhar as decisões de primeira instância, porque é o próprio juiz que está ali colhendo as impressões da reclamante. E, se assim o decidiu, eu vou pedir vênia e vou manter a minha proposta de voto pesarosamente. Como vota a doutora Adelaine? Acompanho a relatora. Como vota a doutora Também Márcio? Também estou acompanhando. Então, assim, proclamo o resultado da unanimidade. Uma boa tarde. Seguinte. Sala de sessão, juiz convocado Márcio, número 24, R.O. 11.519, 31/2017. Presente, doutora Rafaela Quintão, número 24, R.O. 11.519. Como vota, doutor Márcio? Senhor presidente, eu acuso o recebimento de memorial. Eu estou conhecendo os recursos no mérito, negando o provimento ao recurso da reclamante e provendo o recurso das reclamadas para declarar lícita a terceirização de serviços, julgando improcedentes os pedidos. Inverto os ônibus da sucumbência, sendo devido custas pela autora no valor de R$ 1.060, isenta por ser beneficiária da justiça gratuita. Concedo a palavra à eminente advogada, doutora Rafaela de Barros Quintão. Boa tarde, colenta turma e senhor presidente, caro relator. Gostaria de saber se há divergência. Há divergência? Da minha parte, não. Proclamo o resultado da unanimidade. Obrigada, boa tarde. Boa tarde. Seguinte. Terminaram as inscrições. Então, agora vamos aos processos que se encontram na pauta. De eletrônicos, sendo eu o relator. Só um minutinho, doutor. Deixa ele para depois. Tá. Até que eu tinha feito uma divergência nesse processo, porque você está achando que eu vou. Processo vou 21. Retirar, né? Vou manter, senão é sério. Né? Eu vou acompanhar. O valor é. Vou retirar e vou acompanhar. Eu tinha. Eles abaixaram tanto essa indenização que. Né? Eu vou acompanhar o voto do relator. Vou retirar a divergência no 21.
Acho que aí fica unânime, senhor presidente. Eu vi divergência apenas no 21, que é um processo de segredo de justiça. Senhor presidente, pela ordem, eu havia feito divergência.